Girare per agevolare le operazioni, è meglio se qualcuno gentilmente comincia a farla circolare, grazie. Potete dopo piegare i foglietti, metterli nella cassettina che in seguito verranno bruciati. Con una preghiera vengono affidati alla spiritualità maggiore che possa lavorare, che possa aiutare le persone in base alle loro necessità. Quindi nessuno li leggerà e diciamo vengono affidati ai lavoratori del bene del mondo spirituale.
aspettiamo un attimino. Lasciamo un ultimo minuto per completare le vibrazioni, iniziamo il nostro seminario con una breve preghiera di apertura. Intanto chi ha già fatto le vibrazioni può mettersi comodamente in posizione comoda, rilassando e chiudendo gli occhi per mantenere una vibrazione elevata di pensiero. Lasciamo che tutte le nostre preoccupazioni, le nostre angosce, paure possano essere trasportate dal vento della vita al di fuori di questa stanza, affinché possiamo entrare in uno stato di maggiore serenità. Invochiamo la presenza degli angeli custodi personali di ognuno di noi perché possano cooperare per una buona giornata, un buon incontro, e chiediamo alla bontà divina la luce e la chiarezza nella mente per poter ben comprendere i contenuti che andremo a condividere oggi. Chiediamo anche ai nostri fratelli che possano rasserenare i nostri cuori perché possiamo assimilare questi contenuti e farne tesoro, sapendo che siamo qua per condividere nella gioia, nell'allegria e nel piacere di crescere. Con sentimento più elevato adesso possiamo fare una nostra vibrazione, lasciando sgorgare dai nostri cuori un sentimento di amore fraterno e di pace, cercando di avvolgere tutti i nostri fratelli che sono legati a noi per un qualsiasi motivo, tanto che si tratti di lacci di affetto quanto di catene del disamore. Attraverso il perdono, l'amore trasmuta. Facciamo la nostra vibrazione attraverso le parole che tutti noi conosciamo e che veicolano un pensiero elevato di corrente cristica che lo stesso Maestro Gesù ci ha lasciato in eredità. Padre nostro, che sei in cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male.
Buonasera a tutti. Il tema di oggi è degli interessi di molti di noi, la maggioranza, anche di chi non è presente. Il dottor Sergio Felipe d'Oliveira, sono da più di 30 anni che se ne occupa in particolar modo della terminologia legata alla diagnosi pineale, e ha per questo un studio, una clinica in Brasile, a São Paulo, che si chiama Pineal Mind, ma è anche il fondatore dell'Ome Spirito, che è l'Università Libera di Scienze dello Spirito. Oggi parlerà quindi del tema fenomenologia organica e psichica della medianità, e penso che sarà di chiarimento per molti di noi. E alla conclusione, anzi, domando subito. As perguntas podem fazer no ou durante? Não, estamos conversando. E lui dice, allora, se qualcuno ha qualche domanda nell'arco della sua chiacchierata, li può porre direttamente. Ha chiesto di accendere la luce. Perfetto. O perlomeno a chi non è, non sei? No, non c'è. Prima devo conversare, poi sto presente. D'accordo. Buon tardi a tutti, obrigado pela oportunidade. Buon pomeriggio a tutti, grazie dell'opportunità. Io vim aqui não exatamente para dar uma palestra. Io sono venuto qua non esattamente per fare una conferenza, ma per conspirare con vocês. Ma invece per fare una conspirazione con voi. Eu vou apresentar uma série de questões que envolvem o assunto espiritualidade, mediunidade, ciência e medicina. Apresentare una serie di questioni che coinvolgono la spiritualità, la medicina. E eu gostaria muito que essas questões que aqui nós vamos estudar, que elas pudessem se transformar em ações práticas. Mi piacerebbe molto che ciò che studieremo oggi potessero poi diventare anche delle azioni pratiche. E aí é que começa a nossa conspiração. Ed è proprio lì che ha inizio la nostra conspirazione. Antes, viu, Enrico? Interessante essas vibrações que você coloca. È interessante questa vibrazione che state facendo adesso. Agora, imagine se você fizesse um levantamento da letteratura científica indexata. E penso se tu facessi allora una indagine, non sulla letteratura indexata, ma quella ufficiale. Sobre prece intercessória. Sulla preghiera intercessória. Há muitas pesquisas científicas sobre esse assunto. Ci sono molte ricerche scientifiche su questo argomento. Né? E que você colocasse uma excerta com as referências sobre os efeitos da prece intercessória. E que tu potesse mettere, illustrare i risultati di questa preghiera intercessoria. Que a ciência já evidenciou e que estão publicadas nas revistas médicas mais importantes. E que estão publicadas na revista médica più importante. E que a pessoa colocasse o nome de alguém. E que allora la persona potesse segnalare il nome di qualcuno. A partir de um pequeno formulário que você. Compilando um piccolo formulário fatto da voi. Um compromisso de encaminhar o resultado disso. Con l'impegno poi di comunicare il risultato. Por exemplo, daí a dois meses ou três meses. Per esempio, trascorso un mese, due. Então você transforma um procedimento até então místico. E quindi allora si trasforma un procedimento fino ad allora mistico. In scienza. In scienza. Isso é Kardec. E questo è Kardec. Né? Você tem como conferir os resultados. Hai come controllare i risultati. E aprimorar os procedimentos. E migliorare i procedimenti. A prece intercessória também pode ser chamada de psicocinesia. La preghiera intercessoria può essere chiamata anche di psicocinesi. E aí nós entramos num horizonte maravilhoso do poder da mente e do poder da oração. Entramos num horizonte maravilhoso do poder da mente e da preghiera. Então, esse tipo de conexão entre a ciência e a espiritualidade. Questo tipo di connessione tra la scienza e la spiritualità. Permite a quebra de dogmas. Permette di rompere dei dogmi. E a ampliação contínua do conhecimento. E avere ampliare continuamente la conoscenza. E a fé está completamente ligada ao conhecimento. E la fede è completamente collegata alla conoscenza. Por exemplo. Per esempio.
Se eu soltar esse copo, o se que faccio, vai acontecer? Se faccio cadere questo bicchiere, cosa succederà? Isso é fé. Questo è fede. É saber. É sapere. Você sabe que o copo vai cair. Perché sai che il bicchiere cadrà. Porque você conhece o fenômeno. Perché conosci il fenomeno. Então a fé envolve conhecimento. Quindi la fede coinvolge conoscenza. E o conhecimento, ele tem uma estratégia para ser ampliado. E la conoscenza ha una strategia per essere amplificata. E a ciência oferece algum recurso para isso. E la scienza ci fornisce le risorse per questo. Concorda? Se d'accordo, Enrico? Quando Allan Kardec fala de fé raciocinada, quando Allan Kardec fala de fé raciocinada, no primeiro momento poderia parecer algo paradoxal. Em primeiro momento poderia ser uma coisa paradoxal. Mas num simples ensaio como soltar o copo, você percebe que a fé está intimamente ligada ao conhecimento. Percebe que a fé é intimamente ligada à conhecimento. Aquilo que você pode entender como um milagre misterioso, quello che per te può sembrare un miracolo, una cosa misteriosa, é na verdade algo que tem um sentido e que você pode aprender e controlar. È in realtà qualcosa che ha un senso, che tu puoi imparare e anche controllare. Então poderíamos dizer, se Deus é o Criador, si potrebbe dire allora che se Dio è il creatore, nós somos co-criadores em plano menor. Nós somos dei co-criatori em um piano minore. Jesus dizia: vós sois deuses. Jesus diceva: voi siete dei. Podeis fazer tudo o que eu faço e muito mais. Potete fare tutto ciò che faccio e anche di più. E quando Jesus ele se depara na situação em que a mulher hemorrágica o toca. E quando Jesus se accorge della situazione della donna emorragica che lo tocca, e ela para de sangrar, e lei smette di sanguinare, ela diz para Jesus: Senhor, tu me curastes. Lei disse a Jesus: Senhor, lei me ha guarito. E Jesus disse: não. E Jesus rispose: no. A tua fé te curou. È stata la tua fede a guarirti. E às vezes nós estamos habituados a delegar a nossa cura ou a nossa a solução dos nossos empeços a volte siamo abituati a Deus. A delegare la nostra guarigione o la soluzione dei nostri problemi a Dio. Mas o que nos cura é a nossa fé. Ma ciò che ci guarisce è la nostra fede. Deus nos ajuda. Dio ci aiuta a nos curarmos. A guarire noi stessi, a un'autoguarigione. Depende da nossa fé. Dipende solo dalla nostra fede. E a nossa fé do conhecimento. E della nostra fede e della conoscenza. È un pouco differente di se ajoelhar in una igreja. È diverso di ginocchiarsi in chiesa. E entregar todo o poder da sua vida e dare ao Senhor. Tutto il potere della tua vita al Signore. Mas o Senhor já foi lá para cima. Porque o Senhor já está em alto. Não dá para subir no pescoço dele. Não se pode atacar o seu colo. Há uma expectativa de nós caminharmos com as nossas pernas. C'è proprio una aspettativa che corre di camminare con le proprie gambe. Poderíamos dizer. Si potrebbe dire. Talvez. Forse. Que a nossa conversa de hoje. Que la nostra chiacchierata seja uma contribuição para fortalecermos a nossa fé. Sia un contributo per fortificare la nostra fede. E se a fé curou a mulher hemorrágica? E quindi se la fede ha guarito la donna emorragica? Quem sabe não possa nos curar dos nossos problemas? Chi sa non può guarire noi stessi dei nostri problemi? Eu até tenho uma impressão. Eu anche l'impressione. Que quando eu dou uma palestra é como se eu estivesse no meu consultório. E quando faccio una conferenza è come se mi trovassi nel mio studio. E investigando i problemi di una persona. Investigando i problemi di una persona, per esempio. Io vou prescrivere un trattamento determinato. Dovrò prescrivere una determinata cura. E io sinto
Da mesma forma, conversando com vocês. Do mesmo modo me sinto quando eu falo aqui com vocês. Tentando adivinhar a problemática de cada um. Cercando indovinar o problema de cada um. Poder contribuir para a sua melhora. E poder contribuir para que a pessoa se lembre. Não esquecendo de uma situação também paradoxal. Sem se escordar de uma situação paradoxal. Que de alguma forma tudo aquilo que eu vou falar é um desabafo. In un certo modo tutto quello che parlerò è semplicemente lo sfogo della mia anima. E dice così che un buon terapeuta è quello che ouve. Perché si dice che un buon terapeuta è colui che ascolta. Então, agradeço os ouvidos pacientes. E quindi ringrazio le vostre orecchie paziente. Che vão ser meus terapeutas. E voi sarete oggi i miei terapeuti. Então eu te ajudo e você me ajuda. Quindi aiuto voi e voi aiutate me. Está compreensível a sequência de ideias? A minha sequência de ideias é bastante compreensível, né? Ok. Tá vendo? Por que vocês vieram aqui hoje? E agora, por que vocês vieram aqui hoje? Vou respeitar. Fortalecer. Quem mais? Por que vocês vieram? Uma pergunta para quem me pediu do Leite em Espanha. Você é da Espanha. E o que você está buscando? E cosa cerchi nella tua vita? Anima, alma. Ah. Bom, que mais? E che altro? Perché hai coraggio di parlare in pubblico della pineale, cosa rara qui in Italia. Você tem a coragem de falar sobre a pineal. É uma coisa rara aqui na Itália. Ah, mas eu visitei a Universidade de Padova. Hoje eu visitei a Universidade de Padova. E fui na sala de anatomia. E sono andata nella stanza dell'anatomia. E vi os quadros. Eu vi i quadri. Dos grandes anatomistas. Dei grandi anatomi. Que dissecaram o corpo humano. E loro hanno dissecato il corpo umano. Então. Morgani, Malpighi, Falópio e outros. E da África. E todos dissecaram o corpo humano. E tutti loro hanno studiato il corpo umano. Da Vinci foi quem dissecou o útero e descreveu o útero e se conheceu. É stato da Vinci a farlo con l'utero e a descriverlo. Aqui é o epicentro da anatomia. E che quindi è l'epicentro dell'anatomia umana. La pineale fa parte daquilo che tem no meio da sua cabeça. E la pineale fa parte di ciò che tu hai in mezzo alla tua testa. È naturale, vamos dissecare la pineale. E quindi è naturale, andiamo a studiare e a dissecare la pineale. Acho che aqui è il miglior lugar per fare isso. Io penso che qua sia il miglior posto per farlo. Perché è onde estão os. Para onde vieram os grandes anatomistas de todos os tempos. E dove sono arrivati quei grandi studiosi e ricercatori dell'epoca? E o laboratório de anatomia. Il laboratorio dell'anatomia. È próximo da sala onde Galileu dava aulas. È vicino alla stanza, alla aula, dove Galileu insegnava. E então eu vou começar a aula. E quindi io comincerò oggi parlando di astrofisica e matematica. Parlando di astrofisica e matematica. E depois eu vou para anatomia, para outra sala, parlare di pineale, di secção da pineale. Nell'altra stanza dell'anatomia e della pineale. Non ha di ter coragem, è una cosa naturale. Non si deve avere coraggio, è una cosa naturale. Muito bom. Quem mais que vai me dizer o que que... E que altro me dirá que coisa não te fala que óbvio? O que quero fazer hoje aqui? Que altro? Não tem ideia? Não avete uma ideia? Ok. Posso dizer alguma coisa? Digo. Eu vi um vídeo que o senhor fala da mediunidade ligada à glândula pineal. E foi muito interessante essa palestra. Essa ligação. Eu gostaria de ter... Podia traduzir para o meu pai. Mas, por exemplo, é muito bom ter visto um vídeo do dottore dove fala do colegamento da pineale com a mediunidade, e é aquilo que me interessa em particular.
Agora há uma questão curiosa. Agora c'è una questione curiosa. Você canta muito bem, não é elogio, é diagnóstico, eu sou um médico. Tu canta muito bem, não é elogio, é diagnóstico, porque sou um doutor. E você canta com o coração. E tu canta com o cuore. E eu senti a sua música no meu coração. E eu senti a tua música no meu coração. A gente não se percebe na pineal. Noi non sentiamo questo della pineale. A gente se sente no coração. Ma bensì nel cuore. Perché che dice che l'alma sta ligata al corpo pela pineal? E allora perché si dice che l'anima è collegata al corpo attraverso la pineale? Come che funziona questa questione? E come che funziona questa cosa? Existem certas coisas no nosso corpo que são curiosas. Esistono determinate cose nel nostro corpo che sono curiose. Por exemplo, um indivíduo pode ter uma dor cardíaca. O indivíduo pode provar um dolor cardíaco no braço esquerdo. No braço sinistro. Ou da mandíbula. Ou na mandíbula. Isso é chamada dor referida. E questo è chiamato dolore con riferimento, riferito. Bom, riferito. Dor referida. Dolore riferito. O coração nasce no topo da cabeça. Il cuore nasce proprio in alto alla testa, su in cima al capo. Depois desce. Poi scende. E deixa um abraço na pineal. E lascia come se fosse un abbraccio nella pineale. A pineal è o maior circulação sanguínea do cérebro. Perché la pineale è l'organo che c'è la maggiore circolazione sanguigna del cervello. Como se o coração estivesse descendo e ele segura a pineal. É como se o cuore estivesse scendendo e se ataca na pineal. Aí ele sai, ele entra pela garganta e desce pro tórax. Poi entra dalla gola, scende fino al torace. Então a gente poderia dizer. Quindi si potrebbe dire. Que as questões da alma que entram pela pineal. Que le questioni dell'anima che entrano attraverso la pineale. Elas são referidas em nosso coração. Sono riferite nel nostro cuore. E o coração ele deixa seus resíduos na circulação que abraça a pineal. E il cuore lascia i suoi residui nella circolazione che abbraccia la pineale. Então há muitas conexões. Quindi ci sono molte connessioni. O coração e a boca nascem da mesma área. Il cuore e la bocca nascono dalla stessa area. Os italianos sentem o coração sair pela boca? Anche italiani sentono il cuore che esce dalla bocca? Sente? Sim. É uma lembrança do período embrionário. É um ricordo do período embrionário. A mão também sai da mesma área do coração. E anche la mano esce dalla stessa área del cuore. Italianos sentem o coração sair. Coração na mão é um termo que o italiano usa também? Anche l'Italia usa. Está com o coração na mão? Il termine del cuore in mano, per esempio? Cuore in mano é porque a mão. Ela nasce da mesma área embrionária que o coração. Cuore in mano, perché la mano nasce dalla stessa area embrionaria del cuore. Então são impressões. Quindi sono impressioni. Que ocorrem devido às situações referidas por áreas anatômicas que surgem do mesmo lugar. Dovuto alla situazione riferita da area anatomica che nascono dello stesso punto. Bom. Sim, outro comentário antes de começar a aula. Um outro momento prima de cominciare questa lezione. Vocês fizeram a prece do Pai Nosso. Avete fatto la preghiera del Padre Nostro. A prece do Pai Nosso é algo que me chama muita atenção. E la preghiera del Padre Nostro chiama molto la mia attenzione. Primeiro porque Jesus chamou a Deus de Pai. Innanzitutto perché Gesù ha chiamato Dio Padre. Perché Gesù chamou a Deus de Pai? E perché Gesù ha chiamato Dio di Padre? Perché non lo chiamou di Mãe? Perché non l'ha chiamato Mamma, per esempio? Deixa eu copiar, aí deixa eu copiar. Estou perguntando a lei, sabe? Io mi sto domandando, aspetta una risposta. Não tem problemas, nós estamos em família. Siamo in famiglia, non avete paura, potete dire la vostra impressione. Perché l'ha chiamato padre e non madre? Talvez.
por exemplo, que ele via uma, no pai, o padre ter chamado de pai, uma figura masculina, forse, não feminina. Dice o nosso colega, forse porque vedeva em lui uma figura masculina, não feminina. É, vamos dizer que a figura de pai é um arquétipo. Diciamo que a figura de um padre é um arquétipo. É aquele que qual é o arquétipo do pai? É a pessoa que coloca o outro para caminhar com as suas pernas. Que faz com que o outro possa caminhar com as suas gambe. Porque a mãe, ela acolhe no braço, no berço. Porque a mamma acolhe nelle proprie braccia, na culla. É? Quando o bebezinho está mamando no peito. Quando o bebinho prende o latte da mamma. Ele e a mãe é a única personagem da existência dele. La mamma in quel momento è l'unico personaggio della sua esistenza. Mas quando começam a nascer os dentes? Ma quando cominciano a spuntare i dentini? Ele não consegue mais mamar. Lui non riesce più a soffiare. E o cérebro desenvolve e faz com que ele perceba que a mãe tem outras relações, que não são só ele. E o cervello si sviluppa e ele se ne accorge che la mamma ha anche altri rapporti, non solo con lui. E a primeira figura que ele observa, que é foco de atenção da mãe, também é o pai. Ou a figura, ou a pessoa que exerce o papel de pai. Que a que chama anche lui la attenzione della mamma è il padre, la figura del padre. Ou alguém que exerce essa função. Ou qualcuno che esercita questa funzione. Então a figura do pai no desenvolvimento neuropsíquico da criança. Quindi la figura del padre nello sviluppo neuropsíquico del bambino. É a figura que apresenta o mundo e diz para a criança: oh, a tua mãe não é o único personagem, você não é o único personagem da atenção da sua mãe. É aquele que se apresenta ao bambino ao mundo, dizendo: sente, não sei o único personagem como referimento de tua mama. O pai é o que apresenta a figura de pai. Eu vou falar a figura de pai, porque poderia ser um casal de mulheres, por exemplo. Eu dirò così: a figura do padre, mas poderia ser anche uma cópia de donna. É? Então, a figura de pai é aquela que, que serve de foco para essa percepção da criança. Existem outros interesses, outras pessoas no mundo que são de interesse da minha mãe. Não sou só eu. De foco para o bambino, me diz, existe outro interesse, outro referimento na vida da mamãe que não sou só eu. Então, na prece do Pai Nosso... Na prece do Pai Nosso... A ideia de Deus como Pai é essa figura que nos mostra que existem outras figuras de seu domínio além do nosso egocentrismo. A ideia de Deus como Padre é quello que a vedere que sono altre figure al di là del proprio egocentrismo. Tanto que a ideia de pai, tanto que a figura de padre, a ideia de padre vem anexa ao pronome nosso. Vem proprio legata ao pronome nosso. Pai nosso. Cioè, padre nosso. Não é meu Deus. Não é meu Deus. É pai nosso. Mas bensì padre nosso. E o nosso é a humanidade inteira. E nosso é tutta l'umanità. Não se chega a Deus sem conjugarmos o pronome nosso. E quindi non si arriva a Dio senza coniugare il pronome nostro. E daí o paradigma da o simbolismo da imagem de pai. E daí o simbolismo da imagem do pai. E depois existe uma outra etapa da prece do Pai Nosso, que é um decreto. Existe uma outra etapa da preghiera do Padre Nosso, que é proprio um decreto. Existe uma assertiva bíblica. Existe uma afirmação da Bíblia. Que diz assim: pedi e obtereis. Chiedete e otterrete. Já conhecem essa passagem bíblica? Pedi e obtereis, já ouviram alguma vez? Já sentiu uma palavra? Mas o pedi e obtereis é uma consequência do buscai e achareis. Quindi quello chiedete e otterrete é uma consequência del cercate e incontrerete. Quer dizer, você precisa de buscar, você precisa de tomar uma atitude, fazer uma escolha. O desenvolvimento do espírito está ligado à sua capacidade de fazer escolhas.
Escolher é abdicar. Scegliere è rinunciare. Escolheu aquela mulher, abdicou das outras. Ha scelto quella donna, è rinunciato alle altre. Escolheu aquela profissão, abdicou das outras. Ha scelto quella professione, ha rinunciato alle altre. Então, uma escolha exige grande capacidade do espírito. Una scelta richiede molta capacità dello spirito. E então, essa primeira parte do Pai Nosso é um decreto que representa uma escolha. Quindi la prima parte do Padre Nostro é um decreto que te impõe uma escolha, uma scelta. Primeiro, a tentativa de localizar onde está Deus. Prima tentativa de localizar dove si trova Dio. Deus está no céu. Dio è in cielo. Só que o céu da época de Jesus não era o céu de Galileu. Só que o cielo do período de Jesus não era aquele de Galileu. Era o céu do pescador. Era aquele do pescador. Qual é o céu do pescador? E qual é o cielo do pescador? Se há nuvens negras anunciando chuva, neve que anuncia para noite de pioggia, ou se o céu está limpo para boa pesca, ou por isso é o cielo pulito para boa pesca. Então o céu de um pescador, o cielo do pescador é por onde pairam as nuvens. É dove quello ci sono anche nuvi. Portanto, o céu de um pescador, portanto, o cielo do pescador é a atmosfera que nós respiramos. É a atmosfera que respiriamo. Então se Deus está no céu, se Dio è in cielo, para a concepção de céu da época de Jesus, per il concetto di cielo di allora, está no ar que respiramos. Si trova nell'aria che respiriamo. Está dentro de nós. Dentro de nós. O céu de Jesus não é um céu infinito, inalcançável. O céu de Jesus não é um céu infinito, inalcançável. É um céu que nós respiramos e entra dentro de nós. É um céu que respiramos e entra dentro de nós. E cada vez mais entra, mais aflito nós estejamos. E entra sempre mais, quanto mais aflito estamos nós. É o anúncio da presença divina muito próximo de nós. É o anúncio da presença divina muito próximo a nós. Vocês compreendem o que seja a prece do Pai Nosso? Como é que... Compreendem o que era a pregueira do Pai Nosso? E aí nós vamos decretar. É a hora de decretar. Santificado seja o vosso nome. Santificado seja o teu nome. Quer dizer que nós vamos focalizar e valorizar o nome de Deus. Quer dizer que vamos focalizar e valorizar o nome de Deus. Qual é a definição bíblica de Deus? E qual é a definição bíblica de Deus? Vocês já leram a Bíblia alguma vez? Avete mai letto la Bibbia qualche volta? Dio di punizione e di castigo. É um verso do Santo Cristo, da Bíblia. Não, a Bíblia define Deus de forma muito objetiva e clara. Não, a Bíblia define Deus de modo muito objetivo e claro. Quem é que se lembra? Quem se recorda? Ele criou a luce. Deus é amor. Deus é amor. Não está assim na Bíblia? Não é assim na Bíblia? Deus é amor. Deus é amor. Então quando você diz santificado seja o vosso nome, quando diz santificado seja o teu nome, você está focalizando e fazendo a sua escolha pelo amor. Está focalizando e fazendo a tua escolha através do amor. Venha a nós o vosso reino. Venha a nós o teu reino. Que é o reino de amor. Que é o reino do amor. Então eu estou escolhendo a minha plataforma. Quindi sto scegliendo la mia piattaforma, la mia base, do amor, che è quella dell'amore. Então, eu não estou escolhendo a tristeza, non scelgo la tristezza, nem a ansiedade, né l'ansiedade, nem o medo, né la paura, nem o desespero, né la disperazione. Eu estou escolhendo, io sto scegliendo me filiar ao amor. All'amore. E o amor, l'amore, é uma verdade universal. É uma verdade universal. Uma verdade pode responder a um fenômeno. Uma verdade pode responder a um fenômeno. Mas não servir para outros fenômenos. Para não servir a data de fenômeno.
Quando uma verdade serve a vários fenômenos, quando a verdade serve a diversos fenômenos, então é uma lei. Allora è una legge. Uma lei da natureza. Una legge della natura. Agora, quando uma verdade resolve todos os fenômenos, quando a verdade resolve tutti i fenomeni, então é uma verdade absoluta. Allora è una verità assoluta. E o único, a única verdade que resolve todos os fenômenos da natureza é o amor. E l'unica verità che risolve tutti i fenomeni della natura è l'amore. Então, Pai nosso que estás no céu. Santificado seja o vosso nome. Entrei na vibe do amor. Quindi io sono entrato nella vibrazione dell'amore. Venha a nós o vosso reino de amor. Venha a nós o tuo reino de amor. Eu entrei numa sala virtual do amor. Sono entrato nella sala virtuale dell'amore. Assim na terra como no céu. Porque o amor é a síntese de todas as forças que regem o universo. O amor é a síntese de todas as forças. É a verdade absoluta. O universo é a verdade absoluta. E uma vez que nós estejamos aflitos, e uma volta que siamo afflitti, é porque nós erramos o caminho. É porque abbiamo sbagliato la strada. Não soubemos fazer nossas escolhas. Não abbiamo saputo fare le nostre scelte. Então nós vamos dizer, seja feita a tua vontade. Sia fatta la tua volontà. Que é a vontade do amor que responde a todas as verdades. É a vontade do amor que responde a todas as verdades. Seja feita a sua vontade aqui na terra como no céu. Sia fatta la tua volontà, così in cielo come in terra. Ok, esse é o decreto. Quindi questo è il decreto. Aí você entrou em sintonia com Deus. E agora você entra em sintonia com Deus. Veja, não é de coisas de palavras, é de sentimento. Entendi, não sou uma palavra, mas sim sentimento. Você assumiu aquela atitude. Aí assunto com a atitude. E aí você pede o pão de cada dia. E agora tu pede o pão quotidiano. Mas não é só o pão material. Quindi non è solo il pane materiale. É o pão para a alma. Ma é quello per l'anima. E às vezes o pão que alimenta a alma nos chega. E o pão que alimenta l'anima nos chega pelas experiências das pessoas difíceis. Non arriva attraverso le esperienze delle persone difficili. As situações difíceis. Sono situazioni difficili. Que são os desafios. Sono le sfide. Que vão fortalecer a alma. Que fortificheranno l'anima. A carta de Ottawa da Organização Mundial de Saúde. La lettera di Ottawa dell'Organizzazione Mondiale della Sanità. Que centraliza as ações de saúde em promoção de saúde. Que centraliza le azioni di salute in promozione di salute. Vai falar da resiliência. Parlerà della resiliência. Que é a capacidade de você resolver problemas. Que la tua capacità di risolvere i problemi. Então as dificuldades vêm para nos capacitar. Quindi la difficoltà arriva per renderci più capaci. Não para nos derrubar, mas para fortalecer as fibras da alma. Non per farci cadere, ma per fortificare le fibre dell'anima. E nós não jogamos cinzas no pão. E noi non buttiamo le cenere nel pane. Da mesma forma como não podemos reclamar das dificuldades que passamos. Allo stesso modo che non possiamo lamentarci delle difficoltà che passiamo. Mas tentar utilizar a dificuldade para encontrar soluções que nos fortaleçam. Ma per cercare di utilizzare la difficoltà per fortificare ciò che ci fortifica, le soluzioni che ci fortificano. Uma vez alimentados dessa energia. E una volta alimentati da questa energia. Nós começamos a caminhar. Cominciamo a camminare. No caminho da verdade e da vida. Nel percorso della verità e della vita. Mas a cabeça pesa. Mas a testa pesa. São as nossas culpas. Sono le nostre colpe. Então nós vamos pedir a Deus. Quindi noi chiediamo a Dio. Nos liberte da culpa. Ti liberarci dalla colpa. Nos permita recomeçar como tudo na natureza recomeça. Che ci permette di ricominciare come tutto ciò che ha inizio nella natura. E aí é a famosa frase, perdoai as nossas ofensas. E lì è la famosa frase, perdonare i nostri debiti.
e com a cabeça livre para poder recomeçar. E com a testa livre para poder recomeçar. Eu caminho no caminho da verdade da vida. E o caminho do caminho da verdade da vida. Mas o coração pesa. Mas o cuore pesa. São as nossas más águas. São as nossas cattive águas. As mágoas. Ou seja, os nossos rancores. E aí nós pedimos. Agora queremos. Para libertar o nosso coração da mágoa, nos ensina a perdoar a quem nos ofendeu. Per liberare il nostro cuore, per insegnarci a perdonare chi ci ha offesi. Você perdoa, você limpa teu coração, você é livre para continuar. Perdoe, pulisce tuo cuore e sei libero per proseguire. E aí você pede para que você não caia nas tentações e desvie desse caminho. Ela tu chiede di non cadere nelle tentazioni e neanche desviarci da questo percorso. Tentações das ilusões. La tentazione delle illusioni. E a prece do Pai Nosso diz respeito a esses paradigmas. E la preghiera del Padre Nostro parla di questi paradigmi. É um tratado de psicologia humana. È proprio un trattato di psicologia umana. É muito importante nós entendermos as palavras das orações. É muito importante que nós compreendamos as palavras da preghiera. Porque a oração feita com fé. Porque a preghiera fatta con fede. É a oração alicerçada no conhecimento. É a preghiera que é a base da conoscência. Então, não é somente a força do amor. Quindi non è soltanto la forza dell'amore. Mas é onde colocar o movimento do amor. È proprio dove mettere il movimento dell'amore. Esige intelligenza. Esige per questo intelligenza. Tudo na natureza é amor. Tutto nella natura è amore. Egoismo è amor demais por si mesmo. E egoismo è troppo amore verso se stesso. Avareza, amor demais ao dinheiro. L'avarizia, troppo amore verso i soldi. Ódio, o amor recolhido. Ódio è l'amore che è dentro di noi, raccolto. Então tudo é uma figuração do amor. Quindi tutto è una figurazione dell'amore. A questão é dar direção equilibrada ao amor. La questione è quella di dare una direzione equilibrata all'amore. Como a água de um rio. Come l'acqua di un fiume. Que precisa de contenção para não transbordar. Che bisogna essere contenuta per non trasbordare, per non cadere fuori, no? E as margens do rio vão dar a direção para as águas. E la margine del rio dà il fiume, dà una direzione alle acque. E a inteligência dá uma direção para o amor. E anche l'intelligenza conferisce una direzione all'amore. Agora, as margens de um rio sem as águas. Però, le margini di un fiume senza le acque. Desfigura o que seja um rio. Não dá a característica de ciò que sia um fiume. Então, a inteligência sem amor desfigura o que é a vida. Quindi la intelligenza senza l'amore non dà una caratteristica della vita. É de sorte que o conhecimento é fundamental. Uma notável que a conoscenza é fundamental. Até quando nós fazemos uma oração. Persino quando facciamo una preghiera. Para não ser uma repetição de uma ladainha. Per non essere semplicemente una ripetizione. Que não nos ajuda a crescer. Que não nos ajuda a crescere. A conversa com Deus é muito direta. O diálogo com Deus é muito direto. O que você quer? Cosa vuoi? E o que você vai fazer para alcançar o que você quer? E cosa farai per raggiungere ciò che vuoi? É essa conversa com Deus. É questo il dialogo con Dio. E com que condição você está conversando comigo? E com qual condição eu falo com você? É muito direto. É muito direto. Nós precisamos assumir o poder. Nos apoderarmos sobre nossa vida. O poder, prender o poder da nossa vida. Bom. Bem. Veja, eu não estou querendo dar lição de moral para ninguém. Não vorrei dar lição de moral a nessuno. Eu já avisei que é um desabafo. Ho già avvisato voi che è solo un mio sforzo. Nós vamos estudar o fenômeno da mediunidade. Noi studieremo il fenomeno della mediunità. E o fenômeno mediúnico, ele é um fenômeno que integra as forças orgânicas, psíquicas e espirituais. Quindi il fenomeno mediúnico é a integração do cervello, mente e espírito pela sua essência, o fenômeno mediúnico. Na verdade, o fenômeno mediúnico é um fenômeno de senso-percepção.
In realtà è un fenomeno mediano, un fenomeno di senso e percezione. Por exemplo. Para você enxergar, usar os seus olhos para enxergar, com os seus ouvidos para ouvir. Per ascoltare, però, occhi per vedere, o le orecchie per ascoltare. Os seus olhos captam a imagem. I tuoi occhi captano l'immagine. Mas não basta os olhos. Ma non sono sufficienti gli occhi. Aquela imagem é emitida para o cérebro. L'immagine è inviata al cervello. Aonde vai ser decodificada para que você se aperceba do que você está vendo. Dove sarà decodificata affinché tu possa capire quello che stai vedendo. Por exemplo, você está vendo com os seus olhos? Stai vedendo con i tuoi occhi? As pessoas da sua lateral. Le persone che sono accanto a te. Mas não havia percebido até eu ter falado. Ma non avevate accorto finché non ho parlato. Por quê? Porque você focalizou a imagem no professor. Porque é focalizado na imagem do professor. Não quer dizer que você não esteja vendo outras coisas. Não vou dizer que não vejo outra coisa. Mas o seu cérebro vai selecionar aquilo que você focalizou. Mas o cérebro selecionará o que é visualizado. Porque o olho é uma janela aberta. Não, que é como uma janela aberta. Não basta essa janela. E questa finestra sola non è sufficiente. É necessário escolher o que você quer focalizar. É um processo ativo. Scegliere quello che vuoi focalizzare è un processo attivo. E a mediunidade funciona do mesmo jeito. La mediunità funziona uguale. O órgão sensorial, o olho da mediunidade é a glândula pineal. L'occhio della mediunità è la glandula pineale. Mas vão ser as áreas cerebrais que vão fazer você perceber ou não o fenômeno mediúnico. Mas saranno le aree cerebrali che fa sì che tu percepisca o meno il fenomeno mediatico. Por exemplo, alguém pode dizer: ah, eu não vejo os espíritos, não ouço nada, não enxergo nada, não vejo nada, não tenho mediunidade. Não vejo espírito, não escuto niente, não vejo niente, não ho mediunità. Mas eu vou perguntar para você uma questão. Mas me domando uma coisa. A medicina. La medicina. A anatomia. La anatomia. Reconhece a existência de quantos tipos de órgãos dos sentidos que você tem no seu corpo. Riconosce quanto tipo de órgãos de sensi que há no teu corpo, por exemplo. Cinco, é isso? Cinco, é assim? Exatamente, são 23 órgãos dos sentidos reconhecidos pela medicina. Mas em vez de são 23 órgãos dos sentidos. Exatamente isso. Exatamente 23. Então, aí você me pergunta: nossa, mas eu não sabia disso, não usei nenhum deles. Mas nós temos pelo menos 23 órgãos dos sentidos decodificados pelo que se conhece em medicina. Almeno 23 órgãos dos sentidos conosciuto quello che è decodificato dalla medicina. Alguém aqui apresenta dor crônica? Qualcuno di voi ha un dolore cronico? Fibromialgia, dor de cabeça crônica, lombalgia crônica. Alguém aqui apresenta dor crônica? Qualcuno qua ha un dolore cronico? Ninguém? Nessuno? É? Tu é jovem ainda. Cervicale. Dor crônica é uma dor que aparece e ela é contínua por mais de um mês. Dor crônica é quando se aparece, compare e é contínua por outro mês. E aí, a partir do terceiro mês de dor, passa a ser dor crônica. Dopo terzo mese di dolore passa a essere un dolore cronico. A dor crônica envolve um tipo de órgão sensorial chamado nociceptor. E coinvolge um tipo de órgão sensorial que se chama Nociceptor. Okay. É um órgão sensorial. É um órgão sensorial. Como se chama? Nociceptor. É um órgão sensorial. É um órgão sensorial. Né? Então, nem sempre a atividade sensorial ela chega até você por aquilo que é convencional. Não sempre a atividade sensorial te arriva através do choque é convencional. Às vezes, a atividade sensorial surge a partir de um sintoma. A atividade sensorial arriva através de um sintoma. Que utiliza uma das vias sensoriais que você desconhece, desses 23 que eu falei. Que utiliza uma das vias sensoriais, por exemplo, uma dessas 23 que vai conhecendo. Então, uma das atividades sensoriais que existe. Uma das atividades sensoriais que existe. É a mediunidade. É para tomar mediunidade? E a medicina chama de estado de transe. Que a medicina chama estado de transe.
tá? Que é um fenômeno de senso-percepção. Que é um fenômeno de senso-percepção. Portanto, envolve um órgão sensorial, e áreas cerebrais decodificadoras. E áreas cerebrais decodificatrici. Então a mediunidade ela tem uma base orgânica. Quindi la mediunità ha una base organica. Então como é que você vai avaliar a mediunidade de uma pessoa? Como vai avaliar a mediunidade de uma pessoa? Pelo exame físico. Através de uma análise física. Como você sabe que aquela pessoa está teatralizando um fenômeno ou o fenômeno está ocorrendo mesmo? E como faz que a pessoa está fazendo finta do fenômeno ou lo ha veramente? Pelo exame físico. Através de uma análise física. Uma pessoa que está teatralizando, ela não apresenta as alterações físicas do fenômeno mediúnico. Uma pessoa que apresenta não há alteração física do fenômeno mediúnico. Por exemplo, a incorporação de uma entidade espiritual. A incorporação de uma entidade espiritual. Aumenta a pressão arterial sistólica. Aumenta a pressão arteriosa, por exemplo. Então há sinais clínicos que evidenciam a existência do fenômeno. E qual é a diferença entre um aumento de pressão arterial por um fenômeno mediúnico ou um aumento de pressão arterial porque a pessoa é hipertensa? Qual é a diferença? Qual é a diferença do aumento da pressão arterial porque provém de um fenômeno mediúnico ou porque a pessoa é hipertensa? É porque os fenômenos mediúnicos são episódicos. Porque fenômenos mediúnicos são episódicos, raros. Então eles aparecem, episódico, não sei se é o mesmo sentido de raro. Não, são episódicos. Episódico, é por episódico, começo, meio e fim. Ao início, meio e fim. Então a pessoa está com pressão alta. A pessoa tem pressão alta. Fica um período. Resta um pouco. De, às vezes, algumas horas. E depois volta ao normal. E depois ele torna normal. Então, se você medicar. E se tiver um medicinal. O que vai acontecer? Se tiver. A pressão pode cair demais. A pressão não pode cair troco. Então, os fenômenos mediúnicos provocam alterações clínicas. Um fenômeno de saída fora do corpo. Um fenômeno de saída do corpo. Diminui a pressão arterial. Em vez de diminuir a pressão arterial. Fica com a pressão baixa. A pressão é baixa? Então, dá para você avaliar, por exemplo, um iogue que esteja em desdobramento, medindo a pressão arterial dele. Pode levantar, por exemplo, um iogue que se meditacione, estudando a sua pressão arterial. Então, o fenômeno mediúnico ele tem uma base sensorial, de senso-percepção, tem uma base orgânica. O fenômeno mediúnico tem uma base orgânica, sensorial. Me desculpe, professor, mas acontece todas as vezes ou isso é uma questão de cada indivíduo ter uma percepção? A domanda é, se succede ogni volta ou é questão do indivíduo de volta sim, volta não? Cada pessoa. Ogni persona. Apresenta os fenômenos mediúnicos manifestos de acordo com suas características pessoais. Presenta o fenômeno mediúnico manifesta segundo delle sue percezioni ou delle sue caratteristiche. A mediunidade é uma das faculdades humanas. Na mediunidade, é uma das faculdades humanas. Se você não identifica e não tem domínio sobre o fenômeno, se tu não identifica e não há domínio sobre este fenômeno, a sua sensibilidade fica exposta ao alheio. A tua sensibilidade humana fica exposta. E a pessoa pode apresentar sintomas, sensações, emoções, sentimentos. Pode apresentar sintomas, sensações, emoções, sentimentos. Muito contraditórios. Muito contraditórios. E perdeu o controle sobre esse universo. E perdeu o controle sobre esse universo. De forma episódica. Em modo de episódio. Agora, o fenômeno mediúnico, ele é um fenômeno astrofísico. O fenômeno mediúnico é um fenômeno astrofísico. Deixa eu só tirar o naturalmente que envolve a consciência ou envolve a hipótese de existir um mundo espiritual. Quindi, coinvolge a hipótese e a consciência de existir um mundo espiritual. E aí nós entramos na seguinte questão, existe vida após a morte ou não? E poi entriamo in questa questione, existe vida dopo la morte oppure no? Vocês acham que a ciência acredita que existe vida após a morte? Secondo voi la scienza crede che ci sia vita dopo la morte? A ciência acredita o quê?
Cosa credi? Cosa credi la scienza? Che il corpo muore, è isso che la scienza acredita? È questo che la scienza crede, che il corpo muore? No. La scienza non è un parola in italiano, la scienza dice che nulla si distrugge, nulla si perde, può si trasforma. Qual è la scienza di Dio? La vasia. Sì, se ela diz isso, então. Temos alguma abertura, não é? Se conhece, abbiamo uma certa abertura. Gente, o materialismo não teve prova científica. O materialismo não teve uma prova científica. Desde René Descartes. Desde Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Nunca houve qualquer trabalho científico em todos os tempos, em qualquer laboratório do mundo. Non c'è stato mai alcun lavoro scientifico in tutti i tempi in qualsiasi laboratorio del mondo che tenha provato, che abbia provato, comprovato che il materialismo sia la realtà esistenziale. Che il materialismo sia la realtà esistenziale. Eu já falei em várias universidades no mundo. Eu já falei em diversas universidades no mundo. Eu sempre pergunto. Eu sempre pergunto. Alguém provou que o materialismo seja a realidade existencial cientificamente? Qualcun ha mai provato che il materialismo sia la realtà esistenziale in modo scientifico? Não. Não. Então eu vou perguntar novamente a vocês. Quindi domanderò ancora. A ciência, qual é a concepção que a ciência tem a respeito da vida após a morte? Qual é o conceito que a ciência há da vida dopo la morte? Aberta. É aberta. A ciência diz, não sei. A ciência diz, não só. Não houve provas, nem que existe, nem que não existe. Nem que existe, nem ao contrário. Mas temos que pesquisar. Mas vabbè, allora cercare. Primeira questão no Espiritismo. A primeira domanda do Espiritismo. É você saber o que é ciência. É saber que cos'è scienza. E a ciência está aberta para pesquisa sobre vida após a morte. E a ciência é aberta para a ciência de vida após a morte. Então nós vamos ter, por exemplo, nos Estados Unidos. Quando haverá, por exemplo, nos Estados Unidos. Pesquisa sobre vida após a morte. Ricerca sobre vida após a morte. Na Universidade de Virgínia. Na Universidade da Virgínia. Na Universidade de Harvard. Na Universidade do Arizona. Laboratório de pesquisa de vida após a morte. Laboratório de ricerca de vida após a morte. Aqui na Inglaterra. Em Inglaterra. A British Medical Society tem 1000 médicos estudando espiritualidade, incluindo vida após a morte. La British Medical Society ha 1000 dottori che ricercano anche la vita dopo la morte. Estou sendo claro com vocês nessa questão? É chiaro questa questione per voi? Diga. Per stabilire le esperienze di premorte, e sono stati fatti degli esperimenti e si è stabilito che scientificamente, ed è stato pubblicato sulla Gazzetta Ufficiale, che l'esperienza di premorte riguarda l'area del cervello della memoria e non della fantasia. Quindi a Padova è stata fatta una ricerca ed è stato stabilito questo. Ma vocês viram che ela falou? Interessante. Que a experiência de quase morte. Pela experiência de quase morte. Se evidencia que ativa uma área de memória. Então é uma lembrança de um fenômeno que se viveu. Que ativa uma área da memória. Que evidencia um fenômeno que se viveu. E não é a área da fantasia que é ativada. E quindi non è l'area della fantasia che è attivata. Então, uma questão muito importante que a gente precisa, quando fala de espiritualidade, é levantar a cabeça e entrar na área da ciência, que a ciência tem respaldo para a ideia da vida após a morte. É alçar a testa e entrar na ciência, porque há um respaldo que se vira para o setor da morte. Então, é muito importante nós concebermos que quando nós falamos de espiritualidade, é muito importante concebermos que quando falamos de espiritualidade, nós não estamos falando de religião. Nós estamos falando de religião. Qual é a sua religião? Não me importa. Não me importa qual é a sua. Escolha a que lhe faz bem.
Scelga quella che ti fa bene. Mas eu estou falando da natureza e os fenômenos da natureza. Mas estou falando da natureza e os fenômenos da natureza. Jesus não falou de nenhuma religião. Jesus não ha parlato di alcuna religione. Qual foi a religião que Jesus inaugurou? E qual era a religião que Jesus apresentou, a proposto? Qual foi? Qual é? Amor. Jesus era um seguidor da escola peripatética grega. Jesus era um seguace da escola peripatética grega. Ele ensinava andando. Ele ensinava caminhando. Pela cidade. Através da cidade. Como Sócrates. Como Sócrates. Como Platão. Platão. Como Aristóteles. E Aristóteles. Por isso que no Evangelho segundo o Espiritismo, de Allan Kardec, existe uma introdução com o resumo das doutrinas de Sócrates e Platão. Jesus segue a escola peripatética grega. Ele não veio inaugurar nenhuma religião. Aliás, Jesus vai fazer a coesão, vai promover a coesão entre o pensamento de Platão com o pensamento de Aristóteles. Ah, se Jesus promove a coesão, ele faz pensar de Platão e Aristóteles. Porque Platão dizia respeito aos sentimentos imponderáveis. Porque Platão dizia, falava de sentimentos imponderáveis. E Aristóteles a respeito dos fenômenos concretos da natureza. E Aristóteles riguarda os fenômenos concretos da natureza. Quando a mulher hemorrágica toca Jesus. E quindi quando la donna emorragica tocca Gesù. E ela para de sangrar. E smette di sanguinare. Ele fala: a tua fé te curou. Ele diz: a tua fé te guarita. A fé é uma representação do imponderável. La fede è una rappresentazione dell'imponderabile. É Platão. É Platone. Mas o corpo que parou de sangrar é a natureza reagindo. Ma il corpo che smesso di sanguinare è la natura che reagisce. È Aristoteles. E quindi è Aristotele. Então ele une. Quindi ele unisce. È compreensivo essa. È compreensibile questo passaggio? Havia uma gíria elenica. C'era un gergo elenico. Que dizia: quando um homem é dotado de grande força física e espiritual. Quando um homem é dotado de grande física. De grande força física, força física espiritual, e espiritual, você dizia: ele é filho de Deus com uma mulher mortal. Ele é filho de Deus com uma dona mortal. Então Hércules, e quindi Hércules era filho de Zeus com Alquimena. Era filho de Zeus com Alquimena. Não é? Em realidade, essa é uma gíria. Em realidade, questo é um gergo. Que significava: ele é muito forte física e espiritualmente. Que significava: ele é muito forte, sia fisicamente que espiritualmente. E Jesus era filho de Deus com Maria. E Jesus era filho de Deus com Maria. Que era filho de Deus com uma mulher mortal. Isso é uma gíria helênica. E anche questa è una gíria, è un gergo ellenico. Para dizer: ele é dotado de grande força física e espiritual. Per dire: era dotato di una grande forza fisica e spirituale. Você entende a minha interpretação de que Jesus era um seguidor da escola peripatética grega? Que Jesus era um seguace della scuola peripatetica greca? É que o Império Romano, ele vai promover o sincretismo da cultura hebraica, romano, grega e romana. O sincretismo da cultura greca e romana. E vai fundamentar a cultura helênica. Vai criar a cultura helênica. Que é uma mistura dessas culturas. Que é uma mescla de questa cultura. Né? E portanto, voltando à questão. A existência do mundo espiritual de vida após a morte. E quindi l'esistenza de vita spirituale. É um assunto dentro da ciência, da investigação da natureza. É um argumento da ciência, dentro da ricerca da natureza. Quem é o maior investidor de pesquisa sobre vida após a morte em termos financeiros? Quem mais banca financeiramente? Em termos econômicos, quem é que investe de più nella ricerca della vita dopo la morte? E quem vocês acham que é? Hã? Quem? Mais que o Vaticano? O Vaticano pesquisa a vida após a morte? O Vaticano faz a ricerca da vida após a morte? Hã? E
Investiga? Sim, o Vaticano investiga comunicação com o mundo espiritual por aparelhos eletrônicos. O Vaticano faz a ricerca de comunicação com o mundo espiritual através de apparecchiature elettroniche. Quem liderava essas pesquisas era o falecido padre François Brune, de Paris. Quem fazia a ricerca era passado o padre François Brune, francês. Mas mesmo assim, quem banca financeiramente aqui, o maior volume de dinheiro economicamente, o maior volume de denaro para pesquisar a vida após a morte, a ricerca da vida dopo la morte é a Xerox. É a Xerox. Xerox. É. Você nunca mais vai tirar Xerox do mesmo jeito. Mas eu falei que eu estou com o É a metáfora dos desdobramentos, né? É a metáfora dos desdobramentos. Porque o inventor da máquina Xerox. Porque o inventor da máquina fotocopiatrice. Era entusiasta das pesquisas sobre vida após a morte. Era muito entusiasta sobre a ricerca da vida após a morte. E ele vai delegar para o cientista Ian Stevenson, da Universidade de Virgínia. E quindi lui delega ao estudioso Ian Stevenson, da Universidade de Virgínia, a liderança dessas pesquisas. Quello di coordinare queste ricerche. E estruturou uma fundação para dar respaldo financeiro para isso. E ha strutturato una fondazione per avere i fondi economici proprio per questo. E morti dopo mandano la fotocopia. Poderia ser. Ele pode ser a retirar o Xerox do espírito. O Xerox do espírito. Esse é o sonho dele. Agora, olha, vou dizer para você. Te dirò. Eu tenho muita vontade. Io mi piacerebbe molto di usare la olografia, utilizzare la olografia come recurso di trascomunicazione strumentale. Come una risorsa di trascomunicazione strumentale. Che è você numa sessione di materializzazione di effetti fisici. Che tu numa sessione, una seduta di materializzazione di effetti fisici. Você utilizar os equipamentos de holografia? Utilizar os equipamentos de holografia? Vocês sabem o que é esse equipamento de holografia? Sabem qual é o instrumento de holografia? Por exemplo, eles fizeram uma experiência, foi a primeira vez que eu vi isso, eles colocaram Michael Jackson dançando no palco. É a primeira vez que eu vi isso, quando eu penso, Michael Jackson que falava no palco. É a imagem dele perfeita. Perfeita. Você pensa que o Michael Jackson está no palco. E tu pensa que Michael Jackson se ali a balar no palco. Então, você imagina uma pessoa que deixou saudade e já foi para o mundo espiritual. Quindi immaginate una persona che era stata un po' nostalgia, che è già nel mondo spirituale. E você faz a imagem holográfica dela na sala. E tu apresenti la immagine holografica di questa persona nella stanza. E invoca para que ele possa modular o movimento daquela imagem holográfica. Ele, tu fai la invocazione affinché lui possa modulare quella immagine holográfica. Não seria uma ideia fantástica? Seria uma ideia fantástica? Eu quero fazer isso, viu? Eu vou fazer isso. Quero fazer isso. É quello que eu vou fazer. E aí existem. Tem um capítulo no livro Missionários da Luz, do Chico Xavier. Tem um capítulo do livro do Chico Xavier, que se chama livro Missionários da Luz. É intitulado Materialização. Que se chama proprio Materializzazione. E explica as condições necessárias para uma sala para esses fenômenos. E spiega anche le condizioni necessarie per avere una stanza dove realizzare le materializzazioni. Vou fazer uma pergunta para vocês. Vi pongo una domanda. Jesus Cristo aparece para o apóstolo Paulo. Jesus appare all'apostolo Paulo. E Paulo fica cego por e três Paulo dias. E Paulo fica cego. Que aconteceu? Cosa è successo? Ele viu Jesus saindo fora do corpo. Hai visto Gesù che usciva dal corpo? In dupla vista? In doppia vista? Ou Jesus materializou-se e ele enxergou com os olhos do corpo? Oppure Gesù si è materializzato e lui ha visto Gesù con gli occhi del corpo? Segunda, o que vocês acham? Cosa pensate? Materializou. Não, perché só ele che viu. Só ele che viu? Mas poderia ter aparecido aqui. Não poderia? Porque se você levar um flash no olho,
Se tu prendi un flash negli occhi, che acontece? Cosa succede? Some. Por quê? Porque a luz, o flash consome a rodopsina ocular. Porque a luz consome a rodopsina ocular. E aí o olho precisa refazer a rodopsina para você voltar a enxergar. E o olho deve refazer a fim que você prenda a ver. Agora imagina um flash de Jesus Cristo. Agora imagina um flash de Jesus Cristo. 3 dias foi rápido. 3 horas foi rápido. Não é? E pode ter aparecido aqui na frente dele, nesse ângulo, né? Depois ele compassa, vai dar mais ângulo, depois está falando assim. E quem estava dos lados não viu. E quem é? Né? Só o Franco não é visto. É interessante essa. Agora, a física. A física. Vem trazendo conhecimento. Porta da reconhecência. Para o embasamento sobre a existência de outros mundos paralelos. Per comprendere la questione degli altri mondi paralleli. Io vou fazer o seguinte, eu vou que horas que termina? Que horas que termina a palestra? Ah, tudo isso de horas? Vocês vão suportar tantas horas de aula? Você pode suportar isso para você ter horas? Então, eu estou aí. Pronto, então em 10 minutos eu vou explicar a matemática da teoria das supercordas para explicar mundos espirituais. E aí nós entramos. Ok, em 10 minutos eu explico a teoria da matemática das supercordas para explicar o foi e o mundo espiritual. Mas em 10 minutos. Olha. Primeira questão que você precisa de ter noção, o que é mecânica quântica? A primeira noção de que deve haver uma noção é da mecânica quântica. A mecânica quântica. A mecânica quântica lida com o universo do infinitamente pequeno. Quindi gestisce o universo infinitamente piccolo. Ok? Ok. As partículas atômicas. Le particelle atomiche. Tá? E a outra é a teoria geral da relatividade. É a teoria geral da relatividade. Que vai lidar com o infinitamente grande. Que pode aspirar infinitamente grande. É. E até então, a matemática do infinitamente pequeno não se entrosava com a matemática do infinitamente grande. E agora, a coisa da matemática não andava d'accordo, per così dire. É interessante que a física, ela é monoteísta. Interessante que a física é monoteísta. Ela acha que tudo surgiu de um mesmo ponto. Pensa que tudo é nato de um único ponto. Então não pode haver duas linhas matemáticas diversas, mecânica quântica e teoria geral da relatividade. Tudo deve vir do mesmo ponto. Tudo deve convogliare ao mesmo ponto. Não se pode ser a teoria da relatividade com outra coisa. Com a mecânica quântica. Com a mecânica quântica. Com a relatividade. É difícil essas coisas, né? Então, o que é aquele desenho ali? Quindi, que coisa é aquele desenho? Aqui é o seguinte, você tem as partículas, os elétrons, os prótons, os nêutrons. Eletrônico, neutrônico. É legal que você entender essa questão, você vai entender a teoria das supercordas. Se você capir com essa situação, você compreenderá a teoria das supercordas. Então, essas partículas aqui passam a ser compreendidas como cordas de energia. Possam ser compreendidas como cordas de energia. Então, seja um próton, um elétron ou como um nêutron. Um proton, um elétron. É uma corda de energia. É uma corda de energia. Uma corda de energia. Ok? Ok. Vamos chamar essa corda de X. Essa corda de X. X. Mas qual é a diferença entre um elétron, um próton e um nêutron? Mas qual é a diferença entre um elétron, proton e nêutron? O elétron. Elétron. Possui uma vibração aqui no início. Há uma vibração aqui no início. O nêutron no meio. O nêutron em meio. E o próton aqui nessa outra extremidade. E o proton com essa outra extremidade. As três partículas diferentes. As três particelas diferentes. São a mesma corda. São a mesma corda. X. X. Mas só que uma vibra numa ponta, outra vibra noutra, outra vibra no meio. Só que uma vibra numa ponta, l'altra nell'altra e l'altra ancora in mezzo. Então vamos chamar o elétron de X menos 1. Quindi chiamiamo l'elettrone di X meno 1. O nêutron de X. Neutrone e o próton de X mais 1. E il protone di X più 1. Pronto.
basta. Ok, guarda no bolso isso. Telefone della vostra classe, questo. Deixa eu pôr a tampa, senão vai secando a casa. Ah, obrigado. Bem. Vamos para uma outra etapa. Eu vou pular essas partes por enquanto para poder. Bom, eu já falei de Kardec, já falei do Chico, tá bom. Outra questão muito importante. Outra questão muito importante. O nosso espaço dimensional é curvo. Nosso espaço dimensional é curvo. O nosso espaço dimensional ele tem três dimensões: altura, largura e profundidade. Dimensional há três dimensões: altura, largura e profundidade. Como é que eu sei que esse espaço dimensional é curvo? E como eu faço saber que esse espaço dimensional é curvo? É porque fazendo a triangulação de três estrelas. É porque fazendo a triangulação de três estrelas. Nós vamos ter um triângulo cuja soma dos ângulos internos é maior que 180 graus. Abbiamo um triângulo cuja soma degli angoli interni è superiore a 180 gradi. Isso significa que esse triângulo foi desenhado em cima de um espaço curvo. E questo sta a significare che questo triangolo è stato disegnato sopra un espaço curvo. O nosso espaço sendo curvo e sendo tridimensional. Essendo curvo tridimensionale. Vai acontecer o seguinte. Succederà questo. Por exemplo. Por exemplo. Vamos dizer o seguinte. Essa folha, ela tem duas dimensões. Abbiamo due dimensioni. Altura e largura. Altezza e larghezza. Se eu curvar. Se eu dovessi curvare. Ela passa a ter três dimensões. Passa ad avere tre dimensioni. Passa a ser um cilindro. Perché è un cilindro. Três dimensões. Tre dimensioni. Toda vez que você curva uma dimensão, ela se curva para uma dimensão superior. Ogni volta que tu curva uma dimensão, ela se curva mais uma dimensão superior. Se um espaço de três dimensões se curva, ele se curva para a quarta. Se um espaço de três dimensões se curva verso a quarta. Então aqui nós temos um plano bidimensional, ele se curva para a terceira dimensão. Um piano bidimensional que se curva verso a tridimensional. Agora, se o nosso espaço tridimensional se curva, ele se curva para a quarta dimensão. Quindi, se o nosso espaço tridimensional se curva verso a quarta dimensão. Na minha hipótese de trabalho, os chamados buracos negros. Nella mia ipotesi di lavoro, i cosiddetti buchi neri. São extremas curvaturas do espaço para outra dimensão. Sono estreme curvature dello spazio verso un'altra dimensione. Então haveria uma curvatura para a quarta dimensão. Quindi, sarebbe una curvatura verso la quarta dimensione. Então nós teríamos o seguinte. Quindi avremo questo. O nosso universo. Il nostro universo. Ele da nossa dimensão. Aqui está o planeta Terra. Qui vediamo per esempio questa estremità e pianeta Terra. Ele é curvo e ele vai se curvar para a quarta dimensão. Lui è curvo e si curverà verso la quarta dimensione. Então o nosso é como se fosse um tapete de corredor. È come se fosse un tappeto del corridoio. Che si dobra. Che si piega. De sorte que o nosso plano, o nosso piano, ele tem um fim que se dobra para uma quarta dimensão. E se pega verso uma quarta dimensão. Então, se eu acender uma lanterna aqui na Terra, quindi se acende uma lanterna aqui sulla Terra, apontando para o fim do universo, indicando o fim do universo, seria possível essa luz iluminar um outro lado? Sarebbe possibile che questa luce illuminasse l'altro lato? Ma la velocità della luce? Ma la velocità della luce? È molto piccola per il tamanho dell'universo. È molto piccola in confronto all'universo. Então io accendo la lanterna. Quindi io accendo la lanterna. E la luce va indo. E la luce cammina. E vai demorar tanto tempo che l'umanità già acabou. E ci vorrà tanto tempo che l'umanità sarà finita. Então a nossa luz, quindi la nostra luce, não pode iluminar o outro lado. Non può illuminare l'altro lato. No entanto há uma observação curiosíssima. Tuttavia c'è una osservazione molto curiosa. Eu não sei se nas festas infantis. Io non so se nelle feste dei bambini qua. Existe aquela piscina de bolinhas. Esiste quella, non so se una piscina piena di palline. Non sei se tem. Sapete questo? Ótimo. Ok. Ótimo. Então vamos mergulhar na piscina de bolinhas. Quindi ci immergiamo nella piscina di palline. Então eu vou mergulhar na piscina de bolinhas. Se eu sou pesadinho. Sono un po' pesante io.
muitas bolinhas vão se espalhar. Muitas bolinhas se espalham. Se for um menino mais levinho, se é um bambino mais leggero, se espalha menos. Se espalha menos. Então dá para você saber o peso da pessoa? Quindi tu puoi calcolare il peso della persona? Pelo espalhamento das bolinhas. A causa delle palline che si spargono. Vamos dizer que seja o princípio de Arquimedes. Diciamo che sia il principio di Archimede. E o que ocorre? As estrelas? E cosa succede? Le stelle? As galáxias, os planetas? Le galassie, i pianeti? Eles estão espalhados de uma forma? In modo tale? Que é um modelo geométrico chamado efeito Hubble. Que corresponde ao modelo geométrico chamado efeito Hubble. Como se um peso estivesse caindo sobre o céu e espalhasse as estrelas. Como se um peso caísse sobre o céu e espalhasse as estrelas. Então os cientistas perceberam que existe matéria na outra dimensão. Que existe matéria na outra dimensão. E essa matéria da outra dimensão? E questa materia dell'altra dimensione? Provoca um efeito gravitacional, um efeito de peso sobre a nossa dimensão. Provoca um efeito de peso gravitacional. Gravitacional e de peso sobre a nossa dimensão. Justificando o padrão de espalhamento das estrelas e das galáxias. Justificando o nível de espalhamento das estrelas e das galáxias. Então, a outra dimensão. Quindi l'altra dimensione. Tem matéria. A matéria. Por que nós não vemos a matéria da outra dimensão? E por que nós não vemos a matéria da outra dimensão? O nosso espaço aqui. O nosso espaço, ele apresenta um meio de propagação. Apresenta um modo de propagação. Vamos supor que nós estejamos numa piscina de água. Imaginemos que estamos numa piscina com água. E você tenta correr. E tu cerchi di correre. Você vai encontrar um obstáculo. Troverai un ostacolo. Não consegue correr. Non riesce a correre. Então a vibração das partículas. Quindi la vibrazione delle particelle. Da matéria nessa dimensão. Della materia in questa dimensione. Alcança um limite. Raggiunge un limite. Porque o meio de propagação é difícil. Perché il mezzo di propagazione è difficile. Mas quando a partícula chega na outra dimensão, quando a particella raggiunge l'altra dimensione, o meio de propagação é livre. Il mezzo di propagazione è libero. E a partícula assume velocidade infinita. E la particella assume una velocità infinita. E a velocidade vibracional das partículas da outra dimensão? E la velocità delle particelle dell'altra dimensione? Nós não temos equipamentos com tecnologia para detectar. Não temos equipamento com a tecnologia para poder misturar. Mas é possível se calcular matematicamente. Mas é possível fazer um cálculo matemático. É um cálculo de certeza. É um cálculo próprio, certo, seguro. Que as partículas que compõem a matéria. Que as partículas que compõem a matéria. Elas não estão estaticamente em nossa dimensão. Não se trocam estaticamente na nossa dimensão. Elas alcançam outra dimensão. Raggiungono un'altra dimensione. E depois voltam. E poi ritornano. É o chamado tunelamento. É cosiddetto tunelamento. O tunelamento, existe uma fórmula matemática para calcular o tunelamento. E per questo esiste anche una formula matematica per poterlo calcolare. Quando você está, por exemplo, fazendo uma oração. Quando, por exemplo, está fazendo uma preghiera. Ou está tomando um passe. Ou recebendo um passe. Em que você criou um setting espiritual, dove de evocação espiritual. Um ambiente de evocação espiritual. Você vai ter na outra dimensão os espíritos. Nella altra dimensione gli spiriti. Os espíritos evocados. Gli spiriti evocati. E você na sua dimensão? E tu nella tua dimensione? O seu corpo? Il tuo corpo? As partículas da outra dimensão. Le particelle fanno tutta la mente e raggiungono l'altra dimensione. E os espíritos interferem nessas partículas e essas partículas voltam pro teu corpo. E gli spiriti interferiscono in queste particelle e queste ritornano nel tuo corpo. E esse é o mecanismo de cura espiritual. E questo è il meccanismo di guarigione spirituale. Tratamento espiritual. Il trattamento spirituale. Foi claro na. Mi auguro che sia stato chiaro. Fui claro na questão? E num lugar, já lhe dou a palavra, num lugar onde você tem muita frequência desse e num lugar onde tu é muita frequência de questo, ocorre a formação de milhares de buracos negros. De milhares de buchi neri. De micro buracos negros. Micro buchi neri. Que em ciência é chamada wormhole, buracos de minhoca.
che è giustamente in scienza chiamata Rockworm, cioè buchi vermicelli, come si e che la comunicazione interdimensionale è più accentuata. E la comunicazione interdimensionale è molto più accentuata. Então aí você tem um trânsito maior das energias do mundo espiritual para o mundo biológico. Um trânsito maior das energias do mundo espiritual é para o biológico. E a grande questão é que há vida em outro plano. E a grande questão é que há vida em um outro plano. Por exemplo, se o mundo tivesse dois planos só. Por exemplo, se o mundo tivesse só dois planos. Duas dimensões. Duas dimensões. João e Maria. Giovanni e Maria. Eles têm os olhos adaptados para enxergar em duas dimensões. Hanno gli occhi adattati per funzionare, vedere in due dimensioni. Então eles não enxergam a nós. Quindi non ci vedono. Mas nós enxergamos eles. Ma noi vediamo loro. Imagine que nós temos os olhos adaptados para ver em três dimensões. Immaginate che avessimo gli occhi adattati per vedere in tre dimensioni. Nós não vemos o outro lado. Não vediamo l'altro lado. Mas do outro lado vê a gente. Ma l'altro lato ci vede. Né? Para você ver o outro lado, você tem que sair do corpo, usar per vedere l'altro lato, deve uscire dal corpo. A dupla vista, não os olhos. Utilizzare la tua doppia vista, non i tuoi occhi. Então a gente vai ver dentro da cabeça. Quindi noi vediamo dentro la cabeça. Fecha os olhos e vê dentro da cabeça. Quindi chiude gli occhi e guarda dentro. Ouve uma voz dentro da cabeça. Ascolta una voce dentro la testa. Essa é uma via neurológica chamada extraliminiscal. E questa è una via neurologica che si chiama extraliminiscal. Eu já lhe dou a palavra, viu? Já lhe dou a palavra, só um instantinho, uma pessoa surda. Uma pessoa surda, não ouvente. Você faz um barulho e ela acorda. Faz um rumor e ela se sveglia. Mas ela não ouve pelo ouvido. Ma lei non ascolta attraverso l'orecchio. Ela ouve dentro do cérebro. Lei ascolta dentro il suo cervello. Então ela ouve um barulho dentro da cabeça. Quindi ascolta un rumore dentro la testa. É o mesmo fenômeno mediúnico. È lo stesso fenomeno mediánico. Da dupla vista. Della doppia vista. Porque ocorre pelas vias extraliminiscais neurológicas. Perché avviene attraverso questa via extraliminiscale. Caso di Beethoven, per esempio. Einstein também. No caso de Beethoven, por exemplo, que ouvia. Ouvia em dupla vista. Beethoven ouvia em dupla vista. Ela ia perguntar, porque eu já vou encerrando antes do intervalo. Sim, eu vou dizer: a curvatura tra a dimensionella e l'altra avviene naturalmente ou se può e se deve stimolar perché avviene? Naturalmente, ou temos que fazer com que aconteça? Não, a curvatura é uma é um relevo da natureza do universo. É, a curvatura é um relevo da natureza verso o universo. Mas você pode criar microcurvaturas. Pode criar até delle microcurvature. São chamados microburacos negros. São os cosiddetti micro buchi neri. Como se você desse um beliscão no espaço. É como se tu fizesse così com o espaço. E aí você abre um perduito. E abre così um percorso. Isso é possível se fazer através de fenômenos espirituais. E questo è possibile fare attraverso fenomeni spirituali. Né, que são fenômenos de efeito físico. Sono degli effetti fisici. Então a gente vai fazer um intervalo. Quindi faremo una pausa. Depois nós vamos estudar a fórmula de Einstein. E poi studieremo la formula di Einstein. Obrigado pela atenção. Riprendendo. Ok. Eu não vou me aprofundar nas matemáticas, que não é possível fazer aqui nesse seminário esse trajeto. Io non mi dilungherò molto nell'area della matematica perché in questo seminario non c'è tempo. Ma na verdade, eu queria deixar claro che quando si fala di spiritualità. Ma comunque vorrei che restasse chiaro che quando si parla di spiritualità. Nós estamos falando di matematica, di biofisica. Noi stiamo parlando di matematica, di biofisica. Nós estamos falando de raciocínio científico. Noi stiamo parlando di ragionamento scientifico. Io queria deixar bem claro essa questão. Io vorrei che questo fosse ben chiaro. Porque vamos entrar na questão da glândula pineal.
perché adesso ci addentriamo nella questione della ghiandola pineale. Per la porta della scienza. Attraverso la porta della scienza. Perché esiste una mistica intorno alla pineale. Perché esiste una mistica intorno alla pineale. E noi vamos entrar por una altra porta diferente, che è la porta della scienza. E noi entreremo attraverso una porta diversa, che è quella della scienza. Então, eu havia comentado a respeito da fórmula de Einstein. Quindi io stavo commentando la formula di Einstein. Então nós vamos dizer o seguinte, que na verdade a fórmula de Einstein é uma relação entre massa e energia. Quindi diciamo ciò che segue, ossia che la formula di Einstein è una relazione tra massa e energia. Isso significa que a massa de um corpo material. E questo significa che la massa di un corpo materiale presenta un'energia armazenata. Presenta un'energia immagazzinata. Vamos ignorar esse denominador da equação aqui. Adesso per semplificare tralasciamo il denominatore dell'equazione. Vamos supor que aqui temos um caroço de azeitona de 1 grama. Supponiamo che qui abbiamo un nocciolo di oliva dove c'è massa un grammo. Então vamos ver aqui un grama vezes velocità della luce al quadrato. Quindi vediamo un grammo moltiplicato per la velocità della luce al quadrato. La velocità della luce è 300.000 km per secondo. La velocità della luce è 300.000 km al secondo. Al quadrato dà 900, sei là, milioni, trilioni, di qualche cosa. Al quadrato risultano circa 900 milioni, trilioni, qualcosa così. Alto. Comunque un numero estremamente alto. Então, isso significa che un grama di materia. Quindi questo significa che un grammo di materia produce una grande quantità di energia. Produce una grande quantità di energia. Então a energia di un caroço di azeitona. Quindi l'energia di un osso di oliva seria capace di illuminare Nova York per un anno. Sarebbe in grado di illuminare New York per un anno. Então è interessante che la formula di Einstein mostra o quanto di energia che la materia possui. Quindi la cosa interessante della formula di Einstein è che dimostra quanta energia la massa possieda. Immagina il suo corpo. Immaginate il vostro corpo. Então quando você vai fazer um passe, uma imposição de mãos? Quindi quando tu fai un passo che è un'imposizione delle mani, a capacidade de você transferir energia é infinita. La capacità che tu hai di trasferire energia è infinita. Então, todos esses fenômenos eles podem ser melhor conhecidos para utilização na medicina. Quindi tutti questi fenomeni possono essere conosciuti per un buon utilizzo nell'ambito della medicina. Aqui nós temos, por exemplo, essa imagem aqui. Vocês sabem o que é essa imagem aqui, olha? Qui abbiamo un'immagine. Sapete dire che cosa rappresenta questa immagine? È una immagine di risonanza nucleare magnetica per superconduttività quantica. È una immagine di risonanza magnetica. Per superconduttività quantica. Per la superconduttività quantistica. Essa è l'immagine di un cervello. Questa è l'immagine di un cervello. Visto a partire dal vortice magnetico che lui possiede. Visto a partire dal vortice magnetico che possiede. Esse equipamento nós ainda não temos nos hospitais. E questa attrezzatura per rilevarlo non ce l'abbiamo ancora negli ospedali. Mas existe nos laboratórios de pesquisa médica. Ma esistono nei laboratori di ricerca medica. Então o nosso cérebro é muito mais do que está dentro da caixa craniana. Ele é um vórtice de energia. Quindi il nostro cervello è molto di più di quello che si trova dentro la scatola cranica. In realtà è un vortice di energia. Aqui nós vamos ter a vibração elettrica di un cérebro di un feto quando acaba di ouvir a voz da mãe dele. Qui abbiamo la rappresentazione di una vibrazione elettrica prodotta dal cervello di un feto quando sente la voce di sua madre. Quer dizer que a vida intrauterina
na vita intrauterina esiste un psichismo do feto. Questo indica che nella vita intrauterina c'è uno psichismo che è proprio del feto. Então nós vamos ter uma atividade elettrica e magnética no cérebro bastante intensa. Quindi vediamo che abbiamo un'attività elettrica e anche magnetica nel cervello molto intensa. Nós podemos interconectar as nossas emissões magnéticas uns com os outros. Noi possiamo connettere le nostre emissioni elettromagnetiche gli uni con gli altri. Agora, o único órgão no cérebro capaz de transformar o estímulo magnético em neuroquímica é a glândula pineal. Dunque, l'unico organo nella nostra testa in grado di trasformare lo stimolo elettromagnetico in neurochimica è la ghiandola pineale. È come l'unico organo capace di trasformare luz in neurochimica sono gli occhi. E così come l'unico organo in grado di trasformare la luce in neurochimica sono gli occhi. O l'unico organo capace di trasformare son in neurochimica sono gli nostri ouvidi. O, se vogliamo, l'unico organo in grado di trasformare il suono in neurochimica sono le nostre orecchie. Agora, essa, esse, vamos dire, essas radiações magnéticas, a pineale che è sensibile a questo tipo di emissione. Dunque, noi vediamo che è la pineale che è sensibile alle emissioni magnetiche, di vibrazione magnetica. Então, você tem aqui uma emissão magnética. Se alguém interfere nesse campo, a sua pineal vai perceber. Quindi, nel caso di emissioni magnetiche, se qualcuno le sta emettendo, la nostra pineale è in grado di captarle. E isso vai reagir no seu corpo. E questo provoca una reazione nel nostro corpo. Vamos passar a parte 2 da, do slide. Passa avanti. Clic. Não, não, é um outro PowerPoint, eu, parte 2. Ok, perfeito. Vou parar no outro PowerPoint. Vai ver. É o 2, é? Isso. Obrigado. Ok, fico aqui. Tá. Deixo mais liberdade. Não, está bem. Está bem. Estava confortável. Aqui nós vamos ter glândulas pineais aqui, olha. Se vocês quiserem agora apagar um pouco a luz, as imagens são bonitas de serem vistas. Adesso spegneremo le luci, così si vedono meglio le immagini. Legal, obrigado. Então, as pineais aqui não estão bonitas porque são de pessoas, de cadáveres. Qui le pineali non sono tanto belle perché appartengono a cadaveri. La sua è bonita, pode ter certeza. Ma la vostra è molto bella, abbiatene la certezza. Agora, o seu plano di salute non cobre esse esame. Comunque il nostro piano di sanitario non copre le spese per fare questi esami. Questo esame è fatto in autopsia. E questo esame è fatto solo nell'autopsia. Aqui, esta pineal me chamou a atenção, ela mesmo parece um caroço de azeitona. Questa ghiandola pineale richiama la mia attenzione, sembra proprio un nocciolo di oliva. Qui appare una ervilia, e qui sembra più che altro una pisello. Non sarà sua. Come sarà la vostra? Na tomografia nós podemos ver como um ponto branco, porque a pineal ela apresenta uma calcificação de cristais de apatita. Nella tomografia noi lo osserviamo come un punto bianco perché presenta la cristallizzazione
di apatite, cristalli di apatite. O René Descartes, ele vai dizer que esse é o ponto onde a alma se liga ao corpo. René Descartes diceva che la pineale è il punto dove lo spirito si lega al cervello, ossia al corpo. Aqui outra tomografia, como a... Se você tiver uma tomografia, dá para ver a sua pineal. Algumas com mais cristais, outras com menos cristais. Quindi, se noi facessimo una tomografia, potremmo anche vedere la nostra pineale. Alcune avrebbero più cristalli, altre meno. Qui abbiamo un'altra tomografia. Qui già è un'immagine che noi fizemos al microscopio elettronico. E questa è un'immagine che abbiamo ricavato grazie al microscopio elettronico. E você vai encontrar essas estruturas que são os cristais de apatita referidos. E noi troveremo queste strutture che sono i cristalli di apatite di cui abbiamo appena parlato. Aqui o cristal está envolvido por uma camada de tecido conjuntivo. Qui il cristallo è avvolto da uno strato di tessuto connettivo. Aqui já nós chimicamente nós tiramos esse tecido. Qui noi siamo riusciti a togliere questo tessuto attraverso procedimenti chimici. Aqui nós observamos que essas estruturas, esses cristais estão aninhados em alvéolos. Qui osserviamo che queste strutture, questi cristalli, sono come annidati. Esse achado è importante perché antigamente si pensava che a pineal si calcificava, come se fosse una distruzione. Questi dati, questi diciamo risultati sono importantissimi perché prima si credeva che la pineale quasi scomparisse col processo di calcificazione. Io già gli do la parola su, tra poco già. Então, a idea che si tinha che la pineal calcificava come un rim petrificato, per esempio. Quindi l'idea che si aveva era che la ghiandola pineale si calcificasse. È come un rene pietrificato. Ma noi osserviamo che in realtà questa calcificazione è organizzata, strutturata. Ma in realtà abbiamo osservato che questa calcificazione è organizzata, è strutturata. Per esempio, i denti anche sono una calcificazione. Ad esempio, i denti, anche loro sono il risultato di una calcificazione. Ma è una calcificazione organizzata e con una funzione. Ma è una calcificazione organizzata con una precisa funzione. E non rappresenta una distruzione della bocca. E non rappresenta una distruzione della bocca. Então, la calcificazione della pineal, ela è, na verdade, una calcificazione funzionale. Quindi la calcificazione della pineale, in realtà, è un tipo di calcificazione funzionale. Gerando strutture che hanno una funzione dentro della struttura della glandola. E genera strutture che hanno una precisa funzione dentro la struttura della ghiandola. Sì. Se volevo chiedere se i campi elettromagnetici esterni, tipo la frequenza cellulare del wifi, vanno a inibire le ghiandole pineali e se sì, c'è un metodo per, tra virgolette, proteggersi da questi campi elettromagnetici, oppure c'è anche un metodo per e attivare in modo migliore, diciamo, la pineale. E le pregunta se si può usare un elettromagnetico, un cellulare, radar, eccetera, interfere in una pineale. Se sì, come è che possiamo canalizzare tra un obiettivo positivo e tra una complicità? Interferiscono. Certo, interferiscono. E la medicina vem descobrindo isso. E la medicina lo sta scoprendo. Tanto che você tem hoje
equipamentos de estimulação magnética transcraniana. Tanto que hoje abbiamo strumenti di estimulação magnética transcraniana. Ah, de estimulação magnética transcrânica. Você já ouviu falar dos equipamentos de estimulação magnética transcraniana? Hai già sentito parlare di strumenti di stimolazione magnetica transcranica? Esses equipamentos no Brasil, eles já são inclusive procedimentos terapêuticos cobertos pelos planos de saúde. Questi strumenti in Brasile sono dei mezzi, diciamo, riconosciuti anche dal piano di salute utilizzati. E è utilizzato negli Stati Uniti, in Europa também, nos melhores hospitais no tratamento di dor crônica, disordini neurologiche e psichiatriche. E negli Stati Uniti stanno venendo usati, così come in Europa, nei grandi ospedali più importanti, come anche strumenti di trattamento di dolor cronica, doenças neurológicas e psichiatriche. Di dolori cronici, malattie psichiatriche. Certamente un ospedale qui da Università di Padova tem un equipamento desse. Certamente anche qui nell'ospedale universitario di Padova deve esserci uno strumento di questo genere. Então, a medicina sta começando a entrar num campo di trattamenti non químicos, non medicamentosi. Quindi la stessa medicina sta entrando in un approccio terapeutico non chimico, non farmacologico. Ainda è una fase embrionaria. Siamo ancora a uno stadio embrionale. Ma già indica una tendenza. Ma questo già ci indica una tendenza esistente. Vediamo per esempio che la pineale è sensibile alla luce. E existem protocolos que deve haver também na Universidade de Padova sobre o efeito da luz no tratamento de doença psiquiátrica. E ci sono protocolli che devono essere presenti anche qui nell'Università di Padova che testimoniano l'influenza della luce nelle malattie psichiatriche. Por exemplo, 300 lux de luz branca é antidepressivo. Per esempio, 300 lux di luce bianca è un antidepressivo. È differente da cromoterapia. È diverso dalla cromoterapia. È você impressionar a retina dos olhos. Tu impressioni la retina degli occhi. E perché attraverso dos olhos você atinge a glândula pineal. Perché attraverso gli occhi tu raggiungi la ghiandola pineale. Então, de fato, existe uma tendência a medicina caminhar para esses estudos das interferências de aparelhos eletrônicos, de campos magnéticos. Quindi c'è questo avanzamento della medicina in questa direzione di studio di campi magnetici e apparecchi elettronici messi a punto, innovativi. Agora, particularmente, nas minhas visitas aos diversos departamentos de várias universidades do mundo. In special modo ho potuto vedere nelle mie visite nei diversi dipartimenti delle facoltà di medicina in giro nel mondo. E nos trattati di medicina. E nei trattati di medicina. Esiste una certa conspirazione del silenzio con relazione alla pineale. Esiste una certa conspirazione del silenzio in relazione alla pineale. Por exemplo, o Tratado de Psiquiatria da Universidade de Nova York. Per esempio, il Trattato di Psichiatria dell'Università di New York descrive la fototerapia e la magnetoterapia. Descrive la fototerapia e la magnetoterapia come sendo un procedimento terapeutico che atinge as áreas cronobiológicas do cérebro. Come un procedimento terapeutico che raggiunge l'area cronobiologica del cervello e descrive un capitolo intero sobre esse assunto e viene descritto, è scritto tutto un capitolo su questo argomento e non usa la parola pineale e comunque non viene usata la parola pineale e sabidamente la pineale è un organo effettore cronobiologico. Come è risaputo, la ghiandola pineale è un organo effettore cronologico. Então,
Eu acho estranho isso. Eu já conversei com vários professores indagando o que acontece. Io ho trovato strano questa cosa, io ne ho già parlato con vari professori e ho chiesto loro, ma che cosa succede? Parece che quando eles chegam lá no meio do cérebro, eles falano, no, aqui eu non vou entrare. Sembra quasi che quando arrivano a indagare là in mezzo al cervello, arrivano lì e dicono, no, io là non metto la mano. Tanto che quando eu fiz essas imagens, eu utilizei microscópios da faculdade di engenharia. Tanto è che quando ho fatto queste immagini, io ho utilizzato i microscopi della facoltà di ingegneria. E parte ho fatto in un laboratorio di anatomia. E una parte invece li ho fatti nel laboratorio di anatomia. E no departamento non havia nessun professore, non havia nessuna linea che abordasse la pineal. E nel dipartimento non c'era nessun professore e nessuna linea di ricerca che si approcciasse, si interessasse della pineale. Então, na verdade, eu inaugurei um setor do departamento de anatomia. Quindi in realtà io ho inaugurato un settore nel dipartimento di anatomia. E interessante è che existem ainda muitas estruturas da pineal que ainda não foram vistas pela medicina contemporanea. È interessante notare che nella pineale esistono ancora molte strutture che non sono state indagate dalla medicina ufficiale. Per esempio, la medicina attuale disconosce la microcirculazione della pineale. Per esempio, la medicina attuale non riconosce la microcirculazione nella pineale. Nunca houve, non ha nos atlas la microcirculazione della pineale. Eu queria dizer que não é que não reconhece no sentido, é que não foi mapeado ainda. Ok. Ancora non è stata mappata la microcircolazione a livello di ghiandola pineale. E che conseguenze isso pode trazer? Você vai fazer uma tomografia funcional ou uma ressonância funcional, não é possível interpretar a glândula pineal por não se conhecer a microcirculação dela. Quindi se noi facciamo una tomografia funzionale o una risonanza funzionale, non riconosceremo la circolazione a livello di ghiandola pineale. Non è possibile interpretare l'esame perché noi non conosciamo la microcirculazione. Quindi non è possibile interpretare questi esami perché noi non conosciamo la microcircolazione che avviene. Depois eu vou mostrar para vocês tomografia funzionale. Então a pineal até ela aparece. Ma non dà per discriminare i dettagli. Dopo vedremo la tomografia funzionale. Vedremo che la pineale appare nella immagine, ma non abbiamo la possibilità di indagare, di discernere i particolari. Perché non si conosce, noi siamo nel secolo XXI e ha aree del corpo umano che non furono viste. Perché c'è ancora molta ignoranza. Sebbene siamo nel XXI secolo, queste caratteristiche della pineale ancora non sono state indagate, viste. Sì. Infatti, quando io sapevo che dovevo fare la conferenza, lavoro in ospedale, ho chiesto a dei tecnici che fanno le TAC, le risonanze, se sapevano o conoscevano la ghiandola pineale. Allora, prima di tutto mi hanno guardato con gli occhi così, poi ho trovato una collega che diceva: guarda che quando io ho fatto la scuola nessuno mi ha parlato della ghiandola pineale, quindi hanno spiegato senza mai nominare la ghiandola pineale. Perché? Perché? Non mi ha saputo rispondere. E quando so che il signor che è venuto qui, ella preguntò a un farmacista del suo ospedale se sì, attraverso la risonanza si può avere la pineale. E exatamente essa questão. Na ressonância é possível ver a pineal, mas na ressonância funcional, a ressonância funcional é um tipo de exame que você vê a área funcionando. Só é possível quando você conhece a microcirculação. Quindi la questione è proprio questa: nella risonanza si riesce a vedere la pineale, ma nella risonanza funzionale si riesce anche a vedere la pineale in funzione,
e in questo modo si riesce anche a capire la microcircolazione della pineale. Ma come você observou, esiste una certa... è estranhíssimo, è algo molto estranho, perché quando chega nessa área os médicos não querem entrar nesse campo do cérebro. Ma comunque, come tu stessa hai osservato, esiste un certo disorientamento, perché gli stessi medici sono molto reticenti, non vogliono addentrarsi in questo campo. Esistono molti cancri di pineale. Esistono molti cancri di pineale. Você precisa saber avaliar a glândula pineal, perché senão você deixa di diagnosticar inclusive os cancri. Quindi vediamo che è importante analizzare la ghiandola pineale e conoscerla, proprio perché questo ci permetterebbe di diagnosticare i tumori, i cancri della pineale. Aqui, quando nós fraturamos un cristal, ele aparece con una sua estrutura in lamelas concêntricas, come una cebola. Qui vediamo che quando fratturiamo un cristallo, la parte interna si presenta con una serie di lamelle concentriche, come a struttura di cipolla. Acho que eu vou passar para vocês algumas fotografias. Poderia, Regina, passa, distribuir para eles irem olhando essas fotografias. Então, adesso faremo circolare delle immagini così da capire meglio di quello che stiamo parlando. Essas lamelas indicam a idade da pessoa. Queste lamelle indicano l'età della persona. Esattamente. Então você vai ter essa figura aqui é de uma pessoa jovem, é um cristal de uma pessoa jovem. E essa è una persona di 80 anni. È un po' come i tronchi degli alberi. Vediamo che l'immagine alla vostra sinistra, di quelle due in basso, è di un cristallo di una persona giovane, mentre l'immagine alla vostra destra è di una persona anziana. Então aqui você vai ter as lamelas, mas aqui tem muitas lamelas, então elas si ficam irregulares. Allora, nella immagine di sinistra ci sono delle lamelle, non sono tante, ma nella immagine destra sono molte di più e hanno anche una forma più irregolare. O che occorre? Toda struttura biologica che risponde a luminosità solare apresenta questo tipo di perfil, come per esempio i troncos di una árvore. Quindi quello che succede è che tutte le strutture biologiche sensibili alla luce solare presentano questo tipo di struttura, così come gli alberi. Isso significa che ela também si desenvolve durante os anos? Isso, eu não queria falar em italiano para eles entenderem. Questo vuol dire che si sviluppa con gli anni, che, cioè questa la ghiandola pineale, per esempio, no? Significa che. O que ocorre? Esses cristais, eles são um sensor magnético, tá? Succede che questi cristalli sono un sensore magnetico. Por que ele é sensor magnético? Porque ele apresenta uma quantidade muito grande de elétrons na superfície. Perché è un sensore magnetico? Perché presenta una grande quantità di elettroni nella sua superficie. Tá? E esse padrão se modifica com a idade. E questo livello si modifica con l'avanzare dell'età. Então una persona giovane vai ter un tipo di padrão differente di una persona con mais idade. Quindi una persona giovane andrà ad avere un livello molto diverso rispetto a una di un'età avanzata. Vamos progredir un po' per a gente esclarecer meglio. Andiamo più avanti per chiarire meglio. Aqui nós vamos encontrar vasos sanguíneos irrigando os cristais. Qui vediamo dei vasi sanguigni che irrigano i cristalli. Então, essa micrografia ela comprova che sono strutture funzionali, sono metabolicamente attive. Questa micrografia conferma che queste sono strutture funzionali, microscopiche, vive. Interativa con il metabolismo. Che interagiscono con il metabolismo. Então, realmente, a calcificazione da pineal non è la morte da pineal,
mas a formação de estruturas organizadas, vivas e que interagem com a circulação sanguínea. Quindi la cristallizzazione della pineale non è la morte della pineale, bensì la sua organizzazione in modo tale che possa interagire, anche sono strutture vive, interagire col metabolismo. Então, o que ocorre? Esses cristais, por possuírem uma quantidade de elétrons muito grandes na sua superfície, quindi questi cristalli, per il fatto di possedere una grande quantità di elettroni nella superficie, quando il campo magnetico passa pela glândula, il cristal repele il campo e joga para outro cristal, e esse para outro, e esse para outro, e assim sequestra un campo. Quindi il campo magnetico, quando raggiunge un cristallo, questo repelle questo campo magnetico e lo trasferisce al cristallo vicino. Questo a sua volta lo trasferisce a un altro cristallo e così via, fino a che trattiene questa vibrazione magnetica. O che occorre? Il fenomeno di incorporazione spirituale non è che entra un spirito dentro la persona. Quindi se noi analizziamo il fenomeno dell'incorporazione spirituale, non si tratta di uno spirito che entra nel corpo di una persona. L'unico momento che lo spirito entra nel corpo di una persona è quando la moglie sta gravida. L'unico momento in cui uno spirito entra nel corpo di una persona è quando la donna è incinta. Il fenomeno è semelhante al telefono cellulare. Il fenomeno è simile al telefono cellulare. O telefone ele capta uma vibração e sequestra aquela vibração com a mensagem cognitiva e emocional. Il telefono capta una vibrazione, la sequestra e la mantiene con la sua con la sua carica emotiva e cognitiva. Então você pega um recado no celular, você é capaz de entender o que a pessoa fala e de dizer que emoção, com que emoção ela está falando. Quindi noi riceviamo un messaggino nel telefonino e assieme al testo riceviamo anche l'emozione con cui la persona si sta esprimendo, ha scritto il messaggio. Então você está nesse momento, por exemplo, você está captando campos magnéticos com os quais você se sintonizou. A pineal capta e vai transferir para áreas cerebrais de arquivo de informação. Quindi noi in questo momento stiamo captando delle radiazioni magnetiche con le quali ci siamo sintonizzati e queste informazioni vengono archiviate. Então, por exemplo, se da glândula pineal chega a informação chega para o hipotálamo, você pode ter uma interferência nos comportamentos psicobiológicos. Quindi, se questi campi magnetici dalla pineale passano all'ipotalamo, noi possiamo avere delle conseguenze, delle influenze a livello comportamentos psicobiológicos. A livello di comportamento psicobiológico. Então, na verdade, ocorre o seguinte: a pineal capta o campo. Quindi in realtà accade ciò che segue, la pineale capta il campo e vai avere una reazione chimica che traduz esse campo dal punto di vista chimico. E c'è una reazione chimica che traduce questo campo da un punto di vista chimico. E essa chimica altera o ipotalamo, per esempio, alterando os comportamentos psicobiológicos. E questa chimica altera l'ipotalamo alterando i comportamenti psicobiologici. Sono, il sonno, la sessualità, l'aggressività e la fame. E la fame. E la persona può perdere il controllo di qualcuno di questi comportamenti. E la persona può perdere il controllo di uno qualsiasi di questi aspetti. As bulimias nervosas, le bulimie nervose, le anoressie, os disturbi del sonno. I disturbi del sonno, os transtornos da sexualidade, i disturbi della sessualità. Isso não quer dizer questão de gênero sexual, não é isso. Noi comunque non stiamo parlando di genere sessuale.
Nós estamos falando de uma pessoa, por exemplo, que não tem libido. Noi stiamo parlando di una persona che per esempio non ha libido, o che il libido è esagerato, o che ha una libido esagerata, che attrapaglia la vita della persona e che diciamo crea problemi nella vita della persona. Quindi è un discontrollo di queste funzioni, da aggressività. Quindi una perdita di controllo di queste funzioni, dell'aggressività. Per esempio, autoaggressività. Per esempio, l'autoaggressività. La persona si corta. La persona si fa dei tagli. O tem ideações suicídicas. O ha delle idee, pensieri di suicidio. O di disvalia. Menos valia. O di svalutazione, sottovalutazione di sé. O a pessoa è eteroaggressiva, ela è aggressiva nas palavras ou ela è violenta. O la persona è eteroaggressiva, è aggressiva con le parole o nei gesti e si dimostra violenta. E o interessante è che pur ser una interferenza spirituale, e la cosa interessante è che per il fatto di essere un'interferenza spirituale, esses fenômenos são episódicos. Questi fenomeni sono episodici. Non fanno, a pessoa altera il comportamento episodicamente. La persona altera il comportamento episodicamente. Você imagina un casal. Immaginate una coppia che un dos cônjuges apresenta molta sensibilità mediunica, dove uno dei coniugi presenta una grande sensibilità medianica e la vibrazione mentale è una vibrazione negativa, e la vibrazione mentale è vibrazione negativa e ela capta a interferenza di una entità spirituale negativa. E la persona capta le emanazioni vibrazionali di una entità negativa. Vai pro ipotalamo e la torna aggressiva. Va verso l'ipotalamo e rende la persona aggressiva. O companheiro o companheira si assusta. Il compagno o la compagna si spaventa. Perché da aggressiva? Che houve di forma disproporzionale a una situazione? Perché sei così aggressivo? Che cosa è successo? Sembra che stai esagerando di fronte a una situazione normale. E você non consegue conversar com a pessoa. E tu non sei in grado di conversare con la persona. Perché ela está envolvida spiritualmente. Perché è coinvolta spiritualmente. Depois, aquele envolvimento sendo episodico, ele passa. Dopo questo coinvolgimento, siccome è episodico, passa. E la persona non si ricorda di che ella fez. E la persona non ha memoria di quello che ha fatto. È come bipolarismo, là, o bipolare, una persona che prende psichiatra. Aí você vai querer discutir o relacionamento com a pessoa. E lì bisognerà discutere del rapporto tra le due persone. Mas ela vai dizer, mas eu não fui aggressiva. Ma la persona dirà, io non sono stato aggressivo. E você não tem testemunha. E tu não hai testimoni. Começou um bom relacionamento conjugal. Quindi lì si è cominciato una buona relazione coniugale. Aquilo que em francês se chama folie à deux. Quello che in francese si chiama folie à deux. O loucura a dois, vamos dizer assim. O pazzia a due. Então esses fenômenos spirituais, eles são muito comuns no dia a dia. Quindi questi fenomeni spirituali sono molto comuni nel quotidiano. Nós estamos constantemente interagindo mentalmente. A mente ela é interativa. Nós trabalhamos num universo de redes mentais. La nostra mente dunque è sempre attiva. La nostra mente è interattiva perché noi operiamo all'interno di una rete mentale. Seria talvez uma web mind. Sarebbe, possiamo anche chiamarla una web mind. Então, ninguém pensa ou sente sozinho. Quindi nessuno pensa o sente da solo. Nós estamos sempre captando e decodificando esses elementos externos. Noi stiamo sempre captando e decodificando questi elementi esterni. Por isso que é comum uma pessoa dizer, preciso me encontrar. Per questo è frequente sentire dalle persone, io ho bisogno di incontrare me stesso. Ou seja, você se encontrar nessa rede interativa mental que nós estamos submersos. Ossia, incontrare noi stessi in mezzo a questa rete mentale nella quale siamo immersi.
Se a pineal capta uma informação e vai para o lobo frontal, se la pineale capta un'informazione e questa passa verso il lobo frontale, ela vai ter pensamentos intrusivos. La persona avrà pensieri intrusivi. Pode ser uma boa ideia, uma inspiração. Può essere una buona idea, un'ispirazione. Como pode ser pensamentos intrusivos do transtorno obsessivo compulsivo? Come possono essere pensieri intrusivi del pensiero ossessivo compulsivo? Vocês perceberam que eu estou entrando na psiquiatria? Vi siete resi conto che sto entrando nella psichiatria? Posso chiedere, come facciamo a distinguere un pensiero captato da un pensiero nostro? Sì. Un pensamento seu, você teve un processo di costruzione coerente daquele pensamento. Un pensiero, se è tuo, indietro c'è stata una costruzione di quel pensiero. E você tem controle sobre ele. E tu hai controllo su di esso. Un pensamento intrusivo, ele è circostanziale. Un pensiero intrusivo è circostanziale. Ele não te acompanha o tempo todo, ele é circunstancial. E lui non è in te durante un lungo tempo, lui è appunto circostanziale. E ele sta fuori do seu dominio, você non tem controle sobre ele. E questo pensiero è al di fuori del tuo dominio, tu non hai controllo su di esso. E ele não foi construído por uma sequência coerente dos seus pensamentos. E non è stato costruito attraverso una sequenza coerente del tuo pensiero. E ele não te obedece. E lui non ti obbedisce. E outra coisa, por ser uma influência de uma entidade espiritual, haverá alterações orgânicas circulatórias. E un'altra cosa, per il fatto di provenire da un'entità esterna, questo provocherà delle alterazioni psicobiologiche. E você pode detectar no eletroencefalograma, no eletrocardiograma, na mensuração da pressão arterial. E tu lo puoi indagare attraverso l'elettroencefalogramma, l'elettrocardiogramma, la circolazione arteriosa. Então há uma semiologia médica para investigar esse processo. Quindi c'è una semiologia medica atta a investigare questo, a indagare questo processo. Diga. Como que medicamento como antidepressivo pode mudar essa situação, esses pensamentos repetitivos, como se fosse uma música, e de repente quando você toma esse medicamento, a sensação que essa música, essa repetição, esses pensamentos, eles se apagam. Como que funciona isso? Regina, coloca aquele PowerPoint do Neurofisiologia do Pensamento que eu usei. Eu vou colocar outras imagens para poder chegar na sua colocação. Adesso vedremo, la domanda di Margherita era su com'è che i farmaci antidepressivi. Se conhece esse pendrive, aquele Neurofisiologia do Pensamento. Come funzionano i farmaci antidepressivi per il fatto che riescono a spegnere questa idea fissa in noi? Vou dizer para vocês que a explicação desse universo, eu demoro 2 anos de aulas para explicar. E eu estou fazendo uma pequena síntese em alguma coisa que em pelo menos 4 horas por semana de aula eu demoro 2 anos. Só para você ter uma ideia da dimensão desse assunto. Mas assim, eu estou disposto a. Você tem que traduzir. A
Eu estou disposto a passar para vocês material para estudar durante esse tempo todo. Io sono disponibile a divulgare per voi del materiale, se siete interessati a questo argomento, potete studiare. Comunque io di solito impiego circa 2 anni, 4 ore a settimana, nei miei corsi per spiegare bene tutti questi argomenti. Adesso sto tentando di fare un riassunto che in poche ore possa dare una idea coerente. Aqui no Código Internacional de Doenças. Qui siamo nel Codice Internazionale delle Malattie. Che è da Organizzazione Mondiale di Salute. Che è dell'Organizzazione Mondiale della Salute. Portanto, il suo medico usa essa referenza. Pertanto, il vostro medico utilizza questo riferimento. Nós vamos encontrar no IDF 44.3 Noi... stati di transe e de possessão. Noi troveremo nell'item F44.3 stati di trans e di possessione. E portanto il suo medico ele è capace di localizzare questa comorbidità nei problemi che affettano la sua salute. Pertanto il vostro medico è in grado di individuare questa comorbidità che è in grado di intaccare la vostra salute. Se ele non fu capace di fare questo è perché ele non studiò questo capitolo. Se lui non è in grado di fare ciò è per il fatto che non ha studiato questo capitolo. Sta in tempo. Ma è ancora in tempo. Embora esta seja una área nuova para todos nós. Sebbene questa sia un'area nuova per tutti noi. Medici. O DSM-4 da Associação Americana de Psiquiatria. Deixa eu pegar aqui a... Eu vou voltar para essa questão aqui, mas eu preciso responder a pergunta daquela moça. Eu adesso cercherò di rispondere alla domanda della signora. O que é essa imagem? Cos'è questa immagine? Essa è una cellula del corpo. Questa è una cellula del corpo. E tutto questo che você sta vedendo è lo scheletro della cellula. E tutto questo che state vedendo è lo scheletro della cellula. Tutte le nostre cellule hanno un scheletro. Quindi tutte le nostre cellule hanno uno scheletro. Come è fatto questo scheletro? E come è fatto questo scheletro? Ele è costruito por peças. Lui è un Lego. È composto di pezzetti, come un Lego. Cada peça dessa si chiama tubulina. Ogni pezzetto si chiama tubulina. Esistem dois tipos di tubulina, alfa e beta. Ci sono due tipi di tubulina, alfa e beta. A differenza dessa tubulina è di un elettrone. La differenza di questa tubulina è di un elettrone. Então che occorre? Essas tubulinas vão se organizzare formando esses tubos. Dunque accade che queste tubuline si organizzano e formano questi tubi. E aquele elettrone ele vai formare una onda chiamata onda di materia. E quell'elettrone forma un'onda chiamata onda di materia. Então quando você tem essa imagem aqui, você tem aqueles túbulos e por dentro dos túbulos a passagem de onda de matéria. Quindi in questa immagine noi vediamo che abbiamo una serie di tubuli attraverso i quali passano onde di materia. E da mesma forma que as suas emoções são transferidas para a corda de um violão. Nello stesso modo in cui le vostre emozioni vengono trasferite in una corda di chitarra. A onda de matéria é sensível ao pensamento e às emoções do espírito.
L'onda di materia è sensibile alle emozioni e al pensiero dello spirito. Na Universidade de Oxford, o grupo que pesquisou este assunto chama de onda mental. Nell'Università di Oxford, il gruppo che ha ricercato questo fenomeno lo ha definito onda mentale. Então nós vamos dizer que o pensamento atinge a célula a partir desses microtúbulos. Quindi possiamo arrivare a dire che il pensiero raggiunge le cellule attraverso questi tubuli. E attraverso dessa onda mental, o microtúbulo pode estar ben strutturato o mal strutturato. E attraverso questa onda mentale il microtubolo può essere ben strutturato o male strutturato. Esses microtubulos aqui são do axônio de um neurônio. Questi microtubuli qui sono degli assoni di un neurone. E esses microtubulos servem de trilho para as vesículas com neurotransmissores. E questi microtubuli servono da binari per questi trasmissori, neurotrasmettitori. Então, neurotransmissori sono a serotonina, neurotrasmettitori, a dopamina, serotonina, dopamina, noradrenalina, não é? Bom. Então, o que ocorre quando a pessoa ela apresenta um distúrbio da onda mental? Quindi, che cosa accade quando la persona presenta un disturbo dell'onda mentale? Os microtúbulos se desestruturam. I microtúbuli si destrutturano. E a passagem do neurotransmissor fica barrada. E il passaggio del neurotrasmettitore viene bloccato. Então a pessoa vai apresentar um distúrbio, por exemplo, uma depressão. Quindi la persona presenterà un disturbo, ad esempio una depressione. Então ela vai tomar um medicamento que seja recaptador do neurotransmissor. Quindi prenderà un farmaco la persona che sia un ricaptatore del neurotrasmettitore. Mas é necessário que ela reorganize a onda mental? Ma è comunque necessario che la persona riorganizzi l'onda mentale para que possa haver reestruturação microtubular. Affinché si possa avere una ristrutturazione microtubolare. Então você vai trabalhar, você vai dar um medicamento para assegurar que o neurotransmissor esteja sendo esteja sendo suprido, não é? Quindi daremo un farmaco affinché il neurotrasmettitore venga supplito. Mas você vai trabalhar a pessoa para que ela possa modificar-se interiormente e gerar uma onda mental restauradora dos microtúbulos. Scusate. Allora. O estímulo e suprido significa supressão do estímulo. A recaptação de serotonina. O que, que ele vai fazer? Ele aumenta a sensibilidade desse neurônio à serotonina. Então, vamos dizer assim, a quantidade pouca de serotonina que existe ali vai ser, vamos dizer assim, disputada melhor, vamos dizer, vamos falar de uma. L'effetto del farmaco in questo caso è quello di rendere più sensibile la captazione di questi neurotrasmettitori. Quindi la serotonina, che può essere in bassa quantità, in questo caso viene sfruttata al massimo. Agora você vai trabalhar a pessoa para que ela modifique a sua estrutura íntima e modifique a onda mental para restaurar o microtúbulo. Oltre al farmaco è importante che la persona sia lavorata affinché cambi di pensiero e quindi di onda mentale, quindi nella sua struttura intima, affinché ci sia una ristrutturazione microtubolare. Vamos supor che la persona si ristrutturò, passò a produrre una onda mentale saudável e il microtubolo voltò a star bene. Quindi supponiamo che la persona si sia ristrutturata, l'onda mentale si sia armonizzata, stabilizzata,
e la persona starà meglio. E i microtubuli saranno restaurati. E i microtubuli saranno restaurati. Então, os neurotransmissori vão voltar a fluir. Quindi i neurotrasmettitori torneranno a fluire. Ma ela está tomando remédio. Ma la persona non sta prendendo un farmaco. Sta prendendo un farmaco. Certo? Che vai acontecer? Quindi che cosa accade? Ela vai começar a ter efeitos colaterais do remédio. Quindi avrà, comincerà ad avere effetti colaterali del farmaco. E você vai portanto retirando o medicamento. Quindi tu dovrai togliere il farmaco. E esse é um critério que nós utilizamos para retirada de medicamento. E questo è un criterio che noi utilizziamo per togliere i medicinali. Nós observamos uma transformação da pessoa e procuramos detectar quando essa transformação interior já está se refletindo no organismo. Noi cerchiamo di provocare la trasformazione della persona e cerchiamo anche di indagare il momento in cui questa trasformazione avviene effettivamente. Lembrando che questa onda mentale, ricordando che questa onda mentale, ela è una onda magnetica che la pineal è il transduttore dela. È un'onda magnetica e la ghiandola pineale è un suo transduttore. Chi ha pergunta? Então, mas o remédio... Fala em italiano para o pessoal compartilhar com você essa pergunta, né? Mas agora, quindi, l'uso di antidepressivo é uma coisa buona, in un certo senso, quindi utile, ma ci sono dei casi in cui non è del tutto necessario, giusto? E come si fa a capire quando è necessario e quando non è necessario? Quando la persona può, diciamo, autoguarire, verificando la sua onda con le neurotrasmettitori. Foi o que eu aprendi a fazer nesses 30 anos de medicina. É questa cosa che io ho imparato dopo 30 anni di medicina. Aí precisaríamos analisar caso a caso para eu poder explicar qual é que é o raciocínio que se usa. Per rispondere dovrei analizzare caso per caso per dimostrare quale tipo di ragionamento si usa. Você precisa de ter um diagnóstico. Quindi tu avrai bisogno di avere una diagnosi, uma avaliação da gravidade desse diagnóstico, una valutazione della gravità di questa diagnosi, qual è la gravità della perda funzionale della persona, qual è la gravità della perdita funzionale della persona. Você precisa analisar a resiliência dessa pessoa. Tu hai bisogno di analizzare la resilienza di questa persona per você decidir quais linhas terapêuticas você vai usar. Affinché tu possa decidere quale terapia puoi usare. Se vai ou não precisar do medicamento. Quindi anche se avrà o no bisogno di assumere medicinali. Caso a caso. Ogni caso è un caso. E aí esiste uma certa habilidade prática, não é? E esige anche una certa abilità pratica. Vamos voltar aqui, eu estou chegando nos finalmente, viu? Adesso torniamo indietro. Vou entrar nessa questão agora. Depois tem outra pergunta. Essa tomografia não apresenta os cristais da pineal. Questa tomografia não apresenta os cristais da pineal. Eu dou a palavra para o esperostatínio. Isso acontece em algumas pessoas que têm a dominância do fenômeno de desdobramento. Questo accade in alcune persone che hanno la predominanza del fenomeno di sdoppiamento. Você se recorda que os cristais capturam o campo magnético? Ricordate che i cristalli catturano il campo magnetico. Então, quando há bastante cristal, a pessoa tem uma dominância do efeito de incorporação. Quindi quando ci sono sufficienti cristalli, la persona ha una predominanza all'incorporazione.
Quando ela apresenta pouco cristal, ela tem uma facilidade de flutuação. Quando há pochi cristalli, la persona ha una facilità alla fluttuazione. Quando ela entra em desdobramento, a pressão arterial cai, fica a pressão baixa. Quando la persona va in sdoppiamento, la pressione arteriosa si abbassa, è molto bassa. E a pessoa tem um aumento do movimento do aparelho digestivo. E la persona ha un incremento dei movimenti dell'apparato digerente. Chega a fare barulho la barriga. La pancia comincia a fare strani rumori. Então, por quê? Porque no fenomeno di incorporazione. E questo perché? Perché nel fenomeno di incorporazione occorre un effetto adrenergico, attiva-se l'adrenalina. Avviene un effetto adrenergico, ossia si attiva adrenalina. Il coração accelera. Il cuore accelera il battito. La pressione sobe. La pressione si alza. Aumenta il flusso sanguigno della cabeça. Aumenta il flusso sanguigno della testa. Diminui la circolazione periferica, mano fria, pé frio. Diminuisce la circolazione periferica, mani fredde, piedi freddi. Agora, quando la persona ela tem un desdobramento. Invece, quando la persona ha uno sdoppiamento, l'effetto è colinergico. L'effetto è colinergico. Então, cai a pressão arterial, quindi si abbassa la pressione arteriosa, diminui il ritmo cardiaco, diminuisce il ritmo cardiaco, aumenta la peristalsi do aparelho digestivo, aumenta la peristalsi dell'apparato digerente. Os fenômenos colinérgicos, eles são secretórios. I fenomeni colinergici sono secretivi. Quando você vai evacuar, vai urinar. Quando, per esempio, evacuate, urinate. O quando você vai absorver energia, quando você vai se alimentar. O quando assorbite energia, quando vi alimentate. Então, quando você entra em desdobramento, você perde energia, você solta energia. Quindi, quando entrate in sdoppiamento, voi perdete energia, voi rilasciate energia. Se você não tiver controle desse processo, sensibilidade para perceber e controlar. Se voi non avete controllo di questo processo, sensibilità per percepirla e controllarla, você pode perder muita energia para pessoas que estão necessitando daquela energia. Tu puoi perdere molta energia davanti a persone che avrebbero bisogno di quell'energia. Aí você se sente desgastado, desgastada, e a outra pessoa se sente bem com você. Quindi tu ti senti consumato, esaurito, e l'altra persona invece si sente bene. Então, o que acontece? Nessa perda de energia, a pessoa ela pode sentir uma depressão, falta de energia. Quindi in questa perdita di energia, la persona può sentire una depressione, una mancanza, carenza di energia. E quando essa energia ela exala, ocorre um aumento da interatividade mental, porque é uma energia magnética, ela conduz pensamento. Então, o pensamento da pessoa não para. E quando avviene questa esalazione di energia, avviene che la persona è più sensibile alle onde mentali. E la mente non para. E la mente non si ferma, perché questa energia provoca una maggior circolazione delle onde mentali. E il pensamento non para, è continuo, la persona è come se ela non parasse di pensare, così, assim. Ela reclama disso. E la persona non finisce più di pensare, continua a pensare e non riesce a fermarlo. Bom, che acontece? Ela chega no consultório e a sensação è di una depressione. Quindi cosa succede? La persona si reca nello studio medico e la sensazione è quella di una depressione. Então essa è la lista di remedi che la paciente stava tomando. Ela chegou a usar. Fluoxetina, Prozac, Effexor, Rivotril, Ritalina, Ritalina, Cipramil, Triptanol, Lutiomil, Cipal, Lanital, nada resolveu, então foi indicado eletrochoque. Quindi questo è l'elenco dei farmaci che la persona assume, dalla fluoxetina fino al Prozac, alla fine una serie di medicazioni. Nessuno di questi farmaci ha dato un effetto positivo. Alla fine la soluzione proposta è quella dell'elettroshock. Então, un'alternativa dela ao elettroshock foi procurar o dottor Sérgio.
Quindi un'alternativa a quella di sottoporsi all'elettroshock è quella di andare in cerca del dottor Sergio. E baseado nos critérios explicados, eu pude observar que ela apresentava o fenômeno de desdobramento em situações episódicas. E basandomi sui criteri che abbiamo spiegato, io ho potuto comprendere che la persona presentava fenomeni di sdoppiamento in situazioni episodiche. Ela sente o que o outro sente, sente o ambiente. La persona sente quello che l'altro sente, sente l'ambiente. Fica con difficoltà di sapere o che ela sta sentendo. E ha difficoltà di sapere che cosa lei stessa sta sentendo. E ela apresentava uma quantidade grande de cistos pelo corpo, cistos, tumores. E la persona apresentava una grande quantità di cisti sparse nel corpo, una grande quantità di questi tumori, formazioni. O que ocorre? O organismo, com esse excesso de produção de magnetismo, que torna a mente da pessoa muito agitada, o organismo protege a pessoa da loucura e absorve essa energia. Quindi, che cosa accade? Che di fronte a questa grande produzione di magnetismo della persona viene prodotta una grande quantità di energia e lo spirito, per proteggersi, la fa assorbire al corpo fisico, quindi c'è un accumulo, è una manifestazione di accumulo di energia. E esse accumulo di energia produz formações anatômicas ectópicas. E questi accumuli di energia producono formazioni biologiche come formazioni ectopiche, così conosciute. Cistos, tumori. Cisti, tumori. Pedras. Pietre. O sangramentos. Cálculos. Calcoli, sanguinamenti. Sangramentos. Che sono eccessi di energia che la persona va a drenare per altre forme. Che sono eccesso di energia che la persona drena in altri modi. Oh, qui ela presenta anche cisto in ovario con sangramento. Qui, per esempio, presenta cisti ovarica con sanguinamenti. E la persona può anche ingordare. E la persona può anche ingrassare. Então, por exemplo, quando ela estava nessa fase medicamentosa, ela chegou a ingordare 20 kg. Quindi, per esempio, vediamo che quando era nella fase dell'anafranil, la persona era ingrassata già di 20 kg. Che è un eccesso di energia che la persona comincia ad accumulare nel corpo. Ed è un eccesso di energia che la persona inizia ad accumulare a livello del corpo. Scusa, ma stiamo parlando di chi si sdoppia, in questo caso, o di chi incorpora? Chi sdobra. Se você, quelli che si sdoppiano. Se você abrir uma garrafa de Coca-Cola, sai o gás. Se tu apri una bottiglia di Coca-Cola, esce il gas. Então ela desdobra e ela solta energia. Quindi la persona si sdoppia e rilascia energia. E essa energia faz com que ela fique, do ponto de vista mental, muito interativa. E questa energia fa sì che la persona, da un punto di vista mentale, sia molto interattiva. E ela sente che va a enlouquecere. E la persona sente che sta impazzendo. E l'organismo, per proteggere la persona da questo eccesso, absorbe questa energia. E l'organismo, per proteggere la persona che si trova in questo stato, assorbe questa energia. E aí começa a formação dos tumores. E così comincia, avviene la formazione dei tumori. Come è che io vou trattare un caso desse? Com'è che potrei trattare un caso di questo genere? Eu escolhi un buon antidepressivo. Io ho scelto un buon antidepressivo. Ok. Uma psicóloga me ajudou a dar o aporte pessoal para o paciente com mais detalhes. Uma psicóloga me ajudou a dar um maior suporte ao paciente com mais detalhes. E eu a coloquei para aprender a doar energia. E eu l'ho messa nella situazione in cui si trova a donar energia. Então, assim que ela teve um entendimento da situação. Quindi nel momento in cui ha cominciato ad avere una comprensione della situazione, io la chiamei per mi aiutare nos pacientes. Você vai doar energia, vai doar, até che ela percebesse o gioco da energia che ela possedeva.
io l'ho messa nella situazione di donare energia ai miei pazienti. Si mette a donare, fino a che non riesce a comprendere meglio questo meccanismo di scambio energetico. E assim como a gente aprende a andare in bicicletta? E così come noi abbiamo imparato ad andare in bicicletta, sem que nos apercebamos, já estamos andando. E senza che ci rendiamo conto, già stiamo pedalando, stiamo andando. Dopo algumas tentativas, né? Dopo qualche tentativo, comunque. Ela aprendeu a controllare essa energia. La persona ha imparato a controllare questa energia. E con aquele antidepressivo, ela saiu da depressão. E con quell'antidepressivo, la persona è uscita dalla depressione. E con la trasformazione interiore, ela saiu do remédio. E con la trasformazione interiore la persona ha messo da parte i farmaci, è uscita dalla farmacologia. E non precisò di elettroshock. E non ha avuto bisogno di sottoporsi a elettroshock. E mais do que isso, ela descobriu che ao invés di essere doente, ela era una médium di cura. E andiamo più avanti e diciamo che la persona scoprì che invece di essere malata, in realtà ha visto che era una medium di cura. Muitos pacientes de câncer é a mesma situação. Per molti pazienti di cancro avviene la stessa situazione. Todo paciente com câncer eu faço o mesmo percurso para evitar acúmulo de energia e formação de metástase. Con tutti i pazienti con cancro io faccio lo stesso processo, ossia li metto nella situazione di donare energia affinché evitiamo la formazione di metastasi, di accumuli. Então o paciente passa pelos tratamentos quimioterápico, radioterápico, no entanto complementa o tratamento con esse processo. Quindi il paziente si sottopone al trattamento chemioterapico, radioterapico, ma assieme a questo inizia anche un cammino di donazione di energia. Scusa, ma incorporazione e sdoppiamento, una cosa esclude l'altra o possono convivere? No, non esclude, vamos dizer assim. Existe naquela fase uma dominância do fenômeno na pessoa, de um lado ou de outro, mas há casos mistos. Quindi non è che un tipo di medianità esclude l'altro, quella di sdoppiamento esclude quella di incorporazione. Molte volte sono fenomeni misti dove però c'è una predominanza ora dello sdoppiamento, ora dell'incorporazione. Anche in tempi diversi. Ha un misto. Por exemplo, Também, a pessoa mais idade, quanto mais idade tem, mais desdobramento. Di solito quanto più la persona avanza nell'età, più è sensibile allo sdoppiamento. Até o sdoppiamento final. Fino allo sdoppiamento finale. Por isso que quanto mais velha a pessoa, mais magnetismo de cura ela tem. Per questo che quanto più anziana una persona, più magnetismo di cura lei ha. Então lá no Brasil você vê a figura do preto velho ou da senhora benzedeira, mais velha a pessoa, mais magnetismo ela tem di cura. Quindi in Brasile si vedono figure come il nero vecchio o le vecchie guaritrici, perché quanto più anziana una persona, più potere curativo ha. Vorrei chiedere, come va a pensare l'ideale della melatonina? Come va la pineale? La melatonina come agisce, come interagisce a livello chimico organico sulla pineale? La melatonina come interagisce con la pineale a livello biochimico? La melatonina che você ingere, è isso? Tu parli della melatonina che assumi? Solti che c'è la melatonina che assumi, ma anche la melatonina prodotta magari durante il sonno può influenzare, diciamo, bene. Entrambe, vogliamo capire. Sia la melatonina che viene prodotta farmacologicamente e sia la melatonina che viene prodotta nella nostra corpo umano,
A melatonina produzida pela pineal, que é o hormônio produzido pela pineal. La melatonina prodotta dalla pineale, che è l'ormone prodotto dalla pineale. É um hormônio efetor da glândula. Através desse hormônio, ela comunica as alterações do ambiente. È un ormone che diciamo, attraverso questa sua produzione da parte della pineale comunica le alterazioni dell'ambiente. Per esempio, noi siamo a meia ora no scuro. Per esempio, noi siamo qua da mezz'ora nel buio. Então, certamente a pineal de vocês já começou a produzir mais melatonina. Quindi certamente la vostra pineale ha già cominciato a produrre più melatonina. E isso vai induzir ao sono, a hipnose ou facilitar o transe. E questo va a indurre il sonno o l'ipnosi o anche rende più facile la trance. Por isso que é mais fácil entrar em transe numa sala em penumbra. Per questo che è più facile entrare in trance in una sala in penombra. Perché você, a diminuzione della luminosità propicia o aumento della produzione ormonale da pineal. Perché la diminuzione della luminosità. Perché la diminuzione della luminosità produce un incremento di secrezione di melatonina. Então o ideal, o mais natural è fare as sessões mediúnicas à noite. Quindi l'ideale, la cosa più naturale è quello di fare le sessioni medianiche alla sera. Agora, tomar melatonina do ponto de vista medicamentoso é você inibir a pineal de produzir um hormônio. E quindi assumere la melatonina da un punto di vista farmacologico è provocare l'inibizione della produzione di melatonina da parte della pineale. Então eu prefiro estimular a pineal. Quindi io preferisco stimolare la pineale. Porque a ingestão vai retroinibir a produção hormonal. Perché l'ingestione cosa fa? Retroinibisce la produzione ormonale. Allora più si dorme, però. A melatonina è prodotta per incidenza luminosa. La melatonina è prodotta a causa della captazione luminosa. Então, quanto tempo, por exemplo, alguém que mora na Finlândia vai ter mais melatonina no inverno. Per esempio, quelli che abitano in Finlandia avranno più melatonina in inverno. Perché o periodo da noite è mais longo. Perché la notte è più lunga. Então, o que vai influenciar a maior ou menor produção de melatonina é o ambiente. Quindi quello che determina la maggiore o minore produzione di melatonina è l'ambiente. E soprattutto l'incidenza luminosa. E soprattutto l'incidenza luminosa. Você vai ter a incidência lunar rege o ritmo dos hormônios reprodutivos. Noi abbiamo l'influenza lunare che regge la produzione di ormoni riproduttivi. Então, a gravidez tem um ano lunar. Quindi la gravidanza ha un anno lunare. E a ovulação um mês lunar. E l'ovulazione un mese lunare. Perché a luz da lua a pineal capta e a partir da luminosidade da lua ela rege os hormônios sexuais. Perché la luminosità della luna viene captata dalla pineale e la pineale in questo modo determina la produzione di ormoni sessuali. Os mesmos hormônios sexuais são também hormônios da mediunidade. Gli stessi ormoni sessuali sono pure ormoni della medianità. A gravidez è incorporação de um espírito. La gravidanza è l'incorporazione di uno spirito. A mesma hormonologia da sexualidade é a hormonologia da mediunidade. La stessa ormonologia della sessualità è quella della medianità. Sexualidade e mediunidade são a mesma porta. Sessualità e medianità sono la stessa porta. A sexualidade traz um espírito do além para o aquém. La sessualità porta uno spirito dall'aldilà a qua.
e a mediunidade leva um espírito daqui para lá. E a mediunidade porta um espírito da qua a lá. Né? Uma influência espiritual pode aumentar a produção de prolactina e a produção de leite, tanto quanto uma gravidez. L'influenza spirituale può produrre un aumento di prolattina e di latte, tanto quanto un'influenza spirituale. Então essa ambiência ela vai determinar uma maior ou menor produção da pineal de hormônio melatonina, né? Quindi questa incidenza determina una maggiore o minore produzione di melatonina da parte della pineale. Deixe-me terminar aqui rapidamente, aí eu abro para um debate, porque tem alguns detalhes que eu acho que são complementares ao que eu estou falando. E adesso, se siete d'accordo, finiamo questa presentazione, perché ci sono dei dettagli che possono chiarire altre domande ou dubbi. E dopo facciamo un dibattito. A produção da energia vem das mitocôndrias. La produzione di energia proviene dai mitocondri. E è para onde vai o ossigeno che você respira. Che è la direzione in cui va l'ossigeno che noi respiriamo. E a mitocondria ela possui un cromosoma, possui DNA. Il mitocondrio possiede un cromosoma, ha DNA. E esse DNA ele é dominantemente de ascensão materna. E questo DNA lui è predominante dalla parte materna, cioè então, viene ereditato più che altro dalla parte materna. Então todo jogo de energia da mediunidade, tutta essa biofisica da mediunidade è di herança materna. Quindi tutta questa biofisica della medianità è di eredità materna, da parte di madre. Figlio alla madre, cioè non è una cosa che ognuno viene proprio porta la medianità, cioè esiste comunque un legame fisiologico da questo punto. Você pode traduzir para mim? Se você entendeu o que eu entendi. Ok. Então, a mediunidade, ela não vem só do mundo espiritual para cá, como preparo, vamos dizer, mas também influencia muito o aspecto genético da herança. Lembra, mediunidade é orgânica. Sim, porque a medianità é orgânica. A mediunidade é uma função de senso-percepção. A medianità é uma função de senso-percezione. Você tem órgãos mediúnicos. Voi avete organi medianici. A bem da verdade, o nosso organismo ele é mediúnico por essência. A dire il vero, il nostro organismo è medianico per eccellenza. Se non vejamos, o seu corpo è sensibile à química, você precisa di alimento, você sente fome, a sua bexiga sente a pressão da urina. Vediamo bene, il nostro corpo è sensibile alla química, tu hai fame, senti freddo, senti la pressione della vescica quando è piena di urina. Ao mesmo tempo o seu corpo é sensível à alma, você se emociona e o seu coração acelera. Allo stesso tempo il tuo corpo è sensibile all'anima, ti emozioni e il tuo cuore accelera. Então o nosso organismo intermedia dois mundos. Quindi il nostro organismo è un intermediario tra i due mondi. È sensibile ao biologico? Sensibile al biologico. Ao material? Alla parte materiale e è sensibile all'alma. Ed è sensibile all'anima. Então ele intermedia due mondi. Quindi lui fa da intermediario tra i due mondi. È mediunico. È medianico. Pur essenza. Per eccellenza. Certo? La domanda è che quel DNA si porta in memoria questa esperienza mediale che sono genitori, nonni. Quel DNA del DNA del mitocondrio, si porta a memoria di vidas passadas? Vida passada ou mediunidade? O DNA, ele é responsável pelo fabrico de proteínas. Il DNA è responsabile della fabbricazione di proteine. E ocorre que
primeiro, na decodificação do DNA, primeiro é feito um molde de RNA mensageiro. E avviene che prima della produzione di DNA viene fatto un modello di RNA messaggero. Então, ao DNA è feito um molde, e esse molde é que vai servir para fabricar a proteína. Quindi al DNA viene fatto un modello e questo modello serve per la produzione di proteine. Bom, quando è feito esse molde, observa-se que existem genes que são chamados introns e genes que são chamados exons. Intron, exon. Intron e exon. Quando viene fatto questo modello si nota che vengono prodotti degli elettroni di due tipi, ora intron, ora extron, intron e extron. No. Os genes introns non servono per nada. Quindi i geni intron non servono a nulla. Então eles vão ser retirados. Quindi vengono ritirati. E quando os exons vão se organizar, eles podem se organizar em muitas posições diferentes. E quando gli exon se organizzano, possono essere organizzati in molte posizioni diverse. Por exemplo, vamos supor, você é intron, você é exon. Intron, exon. Intron, exon. Intron, exon. Intron. Os introns saem da cadeira, fiquem em pé. Gli introns si alzano dalla sedia. Os exons, gli exon, é que vão produzir a proteína. Sono quelli che produrranno la proteína. Só que por uma interferência do espírito, ele vai fazer o seguinte: você troca de cadeira com ela. Solo che per interferenza di spirito accade. Você troca de cadeira, você vem. Scambiatevi di sedia. E você troca de cadeira com ele. E tu scambia com lui o posto. Agora, é uma outra sequência, produz outra proteína. Agora você troca de cadeira com ela. Quindi, vediamo que cambiando de sequência, cambia anche la proteína. Adesso é outra proteína, com o mesmo gene. Questa é un'altra proteína com o stesso gene. Cada gene é capaz de produzir muitos tipos diferentes de proteína. Ogni gene è in grado di produrre vari tipi diversi di proteína. Quem comanda a célula não é o gene. Ma chi comanda la cellula non è il gene. È una forza epigenetica. È una forza epigenetica. Che nella mia ipotesi di lavoro è lo spirito. Che nella mia ipotesi di lavoro è lo spirito. Lo spirito modella il gene. Lo spirito modella il gene. Fui claro na sensação? Os genes podem voltar ao seu próprio lugar. Os genes podem tornar ai loro posti. Adesso ci accingiamo a concludere la presentazione. Esse paciente, ele apresenta os cristais da pineal visíveis aqui, ó. Questo paziente presenta i cristalli della pineale visibili qui. Esses daqui do meio são os cristais da pineal. Questi qui al centro sono i cristalli della pineale. Então, in nossa ipotesi, ele vai ser um captador, um meio de incorporação, e os cristais puxam. Quindi nella nostra ipotesi questo sarà un medium di incorporazione perché è un captatore, perché qui i cristalli pulsano. Che vai acontecer? No esame Doppler transcraniano vai haver aumento di velocità di flusso das carotidas.
e do sistema vertebro basilar. Aumenta o fluxo sanguíneo. Vamos ver dall'esame de Doppler transcranico que avviene um aumento delle velocità di flusso. Accompagnando da un aumento di flusso a livello carotideo, quindi un aumento della circolazione sanguigna. Então a cabeça fica quente. Quindi la testa diventa calda. E pode dar dor de cabeça. E possono provenire da lì dolori alla testa, mal di testa. Se você for ler o primeiro volume de obras completas de Jung. Se voi andate a leggere il primo volume delle opere complete di Jung. O segundo capítulo que trata do médium espírita. O segundo capítulo que trata do médium espiritista. O Jung, ele observa a médium que apresentava fortes dores de cabeça após o transe. Jung stesso osserva la paziente che presentava forti dolori alla testa dopo il trans, la trans. Normalmente, por ser uma resposta adrenérgica, a pessoa vai apresentar mãos frias e pés frios por constrição da circulação periférica. Normalmente, siccome si tratta di una risposta adrenergica, la persona avrà mani e piedi freddi, proprio perché c'è una costrizione della circolazione sanguigna. Essa paciente manifestava essa situação em momentos episódicos. Questa paziente manifestava queste caratteristiche solo a in circostanze episodiche. E num treinamento para que ela se apercebesse do fenômeno e pudesse dominar, ela melhorou no quadro clínico. E in un addestramento durante il quale la persona potesse rendersi conto del fenomeno e prendere anche possesso del fenomeno, si è visto un miglioramento. Essa paciente ela estava no pronto-socorro com muita frequência no pronto-socorro de cardiologia. E questa persona si recava al pronto soccorso di cardiologia molto spesso. E con un dominio mediunico ela non teve mais esse problema. E grazie al dominio della medianità non ha più avuto questo problema. Esse outro caso também, os cristais presentes. Questo è un altro caso in cui vediamo cristalli presenti. Esse paciente apresentava una convulsão. Tinha 15 anos de idade, também com cefaleia, porque a dor de cabeça está presente muitas vezes nesse caso. Questo paziente presentava convulsione, pure mal di testa, paziente di 15 anni. E o eletroencefalograma apresentava un tipo di traçado che è chiamato Sharp lento. L'elettroencefalogramma presentava un tipo di tracciato definito Sharp lento. Che è molto caratteristico. Transes mediúnicos. Que é muito característico dei transmedian, delle transmedianiche. Ele se pode um controle sobre esses efeitos, por exemplo, na pressão, na mal de testa, se possam controlar? Sim. Como se faz? Ela passou por treinamento da mediunidade, treinamento mediúnico que nós fazemos em nossa clínica. La persona è stata sottoposta a un addestramento medianico che noi organizziamo, facciamo nella nostra clinica. Io quero che vocês façam aqui também. E io vorrei che voi faceste lo stesso qua. Esse paciente ele foi hospitalizzato, medicato per epilepsia, mas essa carta aqui indica che havia dúvidas se de fato era uma epilepsia. Questo paziente è stato ospedalizzato con diagnosi di epilessia, ma in realtà in queste righe vediamo che c'è un dubbio, non si è sicuri che si tratti veramente di epilessia. Perché? Perché ele tem as crises, ma il traçado non corrisponde à crise. O traçado do eletroencefalograma non corrisponde alla crisi che sta tendo. Perché lui manifesta delle crisi, ma il tracciato dell'elettroencefalogramma non segue, non è in accordo, in linea con l'andamento delle crisi. Quindi non c'è, diciamo, parallelismo coerente. Então, incaminharam para che pudesse avaliarlo e, usando tutti i criteri che eu expliquei para vocês, quindi lo hanno indirizzato a me affinché io potessi fare una valutazione. Io l'ho diciamo analizzato sulla base dei criteri che vi ho esposto prima. E
Esse é o paciente em estado de transe, com domínio do estado de transe. E questo è il paziente che si trova qui in stato di trance, con dominio dello stato di trance. Aí ele recebe uma entidade que conversa comigo com o conhecimento de um professor de medicina. E in questo momento lui riceve un'entità che si mette a parlare con me, è un'entità che ha grande conoscenza nel campo della medicina. Lembra che lui ha 15 anni di età. Ricordiamo che lui ha 15 anni di età. Non teve mais as epilepsias. Non ha più avuto epilessia. Che erano bastante gravi con internazioni ospedali. Che erano casi abbastanza gravi con, diciamo, ricoveri ospedalieri. E aquilo che era una doença, na verdade, era un potenziale. E quello che era una malattia, in realtà, era un potenziale. Até hoje, esse rapaz, toda semana, auxilia centenas di persone anonimamente. E fino ad oggi questo ragazzo aiuta centinaia di persone tutte le settimane. Ele tem filhos, è casato. Lui adesso ha figli, è sposato. Tem un'impresa di marketing. Ha un'impresa di marketing. E volontariamente trabalha toda semana no mesmo trabalho che originou a cura dele. E come volontario lavora tutte le settimane a questo servizio, grazie al quale è uscito dalla sua malattia. Mia figlia in questo caso è stata via diagnosticata con epilepsia da quando lei aveva 13 anni, no? Ora farà 15. Però sull'elettricoprogramma che fanno non trovano niente la causa della sua epilepsia. Quindi lei è soltanto migliorata dal momento che ha cominciato a fare la cura con la medicina, no? E quindi volevo sapere, quindi nel senso, questo può essere un caso della medianità anche sul caso della mia figlia, tra l'altro, siccome lei è evidente, vede gli spiriti a casa, quindi io mi trovo un attimino in difficoltà con questa situazione, perché facendo gli esami non si trovano, loro hanno già fatto più di 4-5 anche con il sono e non trovano mai niente. Però se è in cura con la medicina, per la medicina. E già avuto la crisi epilettica più o meno 5-6 volte. Io tenho epilepsia, ma non tenho passato la crisi. Esatto. Esattamente quello che acabei di mostrar. Ma è esattamente quello che adesso ho appena mostrato. È molto importante fare questo diagnostico. Io perguntaria para vocês. È molto importante fare questa diagnosi. Quantos pacientes con epilepsia estão com potenciais como desse rapaz, estão encarcerados nos remédios e nos pronto-socorros? Io vorrei farvi questa domanda. Quanti giovani con diagnosi di epilessia non si trovano incarcerati in ospedali sottoposti a cure come in questo caso che abbiamo appena visto? Veja, io usei un medicamento con lui. Osservate, io ho usato farmaci anche con lui. Anticonvulsivante. Anticonvulsivi. Perché il fenomeno mediunico si manifestava con convulsione. Perché il fenomeno medianico si manifestava come convulsione. Io precisei refrear isso. E io ho dovuto frenare questo. Só che quando ele começou a dominar o fenomeno. Solo che nel momento in cui ha cominciato a dominare il fenomeno. O remédio sobra. Il farmaco è in eccesso, avanti, dà effetti collaterali. E provoca effetti collaterali. E aí io vou retirando il medicamento. E allora lì è che è il momento in cui dobbiamo togliere il farmaco. Perché sono obbligato a ir retirando. Perché sono costretto a toglierlo. Qual è il criterio? Perché se il remédio sta in eccesso, ele também dà convulsione. Perché qual è il criterio? Se il farmaco è in eccesso, lui a sua volta provoca la convulsione. Io vou dosar a amonia. Io andrò a dosare l'ammoniaca. Se l'ammonia estiver elevata, se l'ammoniaca è a un grado elevato, è obbligatoria la riduzione del remedio. È obbligatoria la riduzione del farmaco. Então, o médico non precisa nem acreditar no effetto do espiritual. Quindi il medico non ha neppure bisogno di credere all'effetto della parte spirituale. Por exemplo,
uma paciente minha estava no hospital em São Paulo, na UTI, convulsionando. Per esempio, una mia paziente si trovava nell'ospedale di San Paolo, nell'UTI, terapia intensiva, con convulsioni. E io expliquei che aquelas convulsões era perché il remédio estava in eccesso. E io ho spiegato che quelle convulsioni erano dovute al fatto che il farmaco si trovava a un grado eccessivo. Perché ela già aveva dominato il fenomeno mediunico. Perché lei già era in grado di dominare il fenomeno medianico. E i medici dell'ospedale mi disseram, ma noi non crediamo nisso. E i medici dell'ospedale mi hanno detto, ma noi non crediamo a queste cose. E io disse, se for verdade o che sto falando, ela está con ammonia elevata. E io ho risposto loro, se è vero quello che sto dicendo, lei dovrebbe avere l'ammoniaca alta. Un assistente già aveva dosato l'ammonia, bateu no computador e apareceu ammonia elevata. Un assistente aveva già fatto l'analisi dell'ammoniaca, cercò i dati nel computer e si vide subito che l'ammoniaca era alta. L'equipe olhou para mim. L'equipe mi guardò. E perguntò qual è il prossimo passo. E mi chiese qual è il prossimo passo. Non precisa acreditar, precisa conhecer medicina. Quindi non c'è bisogno di credere, c'è bisogno però di conoscere la medicina. Oltre al discorso delle crisi epilettiche, delle convulsioni, una problematica con la medialità può creare attacchi di panico e di ansia? Veja, conforme a area cerebrale, para o qual foi dirigida a captação da pineal, pineal capta. Se for para a área do sistema límbico, a pessoa vai ter alterações emocionais. Tutto ciò dipende da quale area del cervello vengono interessate. Se la pineale capta il magnetismo e dopo lo invia, per esempio, nella parte limbica, lì possono avvenire alterazioni emotive, emozionali. Se for para a área frontal, vai ter alteração das ideias, do pensamento. Se invece dalla pineale passa all'area frontale, ci saranno alterazioni delle idee, dei pensieri. Se vier para a região occipital, vai ter clarividência. Se va invece verso la regione occipitale, avrà chiaroveggenza. Se a pessoa vai para a área motora, dà crisi epilettica. Se invece va verso l'area motoria, avverranno le crisi epilettiche. O que a pessoa precisa é reconhecer e dominar. Quello che ha bisogno di fare la persona è quello di riconoscere ciò e di prendere dominio, dominare questa então, cosa. Então, ao invés de epilepsia, ela vai ter uma psicografia, uma psicofonia. Quindi, al posto dell'epilepsia, lei potrà avere la psicografia, che è la scrittura automatica, o psicofonia. Esse rapaz, ele apresentava uma hipermovimentação das mãos, uma velocidade incrível, incrível, e fazia curas. E, per esempio, questo ragazzo aveva il movimento alle mani incredibilmente rapido, veloce, e lui in questo modo faceva delle cure. Então, aquela epilepsia motora, ele tendo domínio, si transformou numa ação positiva. Quindi da quella epilessia motoria l'ha diciamo utilizzata per scopi positivi e si trasformò in possibilità di cura. Se a pessoa ela tem fenômenos di clarividência che possono essere allucinazioni psicotiche? Se la persona ha fenomeni di chiaroveggenza che possono essere allucinazioni psicotiche. In equilibrio spirituale la persona è un clarividente. Se si trova in equilibrio spirituale, la persona è un chiaroveggente. Então esige o domínio do fenômeno. Então você usa a medicação até que você consiga treinar a pessoa para ela dominar o fenômeno. Quindi c'è sempre, in ogni caso, bisogno di dominare il fenomeno. Quindi se la persona assume farmaci, ha bisogno di assumere il possedimento del fenomeno in modo da lasciare da parte il farmaco. Veja che io non sto creando una via alternativa per la medicina. Vedete, io non sto creando una via alternativa per la medicina. Io sto usando la medicina. Io sto usando la medicina.
nella sua forma integrale. Nella sua forma integrale. Ela toma o medicamento com segurança. La persona assume il farmaco con sicurezza. E eu vou tirar o medicamento quando o organismo dela está mostrando que é para tirar. E io solo toglierò il farmaco nel momento in cui l'organismo della persona dimostra che quel farmaco non serve più. Ad esempio, per la depressione, per l'epilessia, avete detto, avete parlato di ammonia, no? Per la depressione c'è un esame? Sì, na depressão a pessoa assume o domínio do fenômeno, no caso in geral è di energia. Depressão está muito relacionada à energia. O medicamento começa a dar aumento de enzimas hepáticas. Anche nella depressione si può vedere questo cambiamento di parametri attraverso l'analisi degli enzimi epatici. Também ela pode começar da sonolência. Può pure iniziare dalla sonolenza. Então aí eu vou reduzindo a dose do medicamento. Quindi io andrò a ridurre la dose del farmaco. Energia, depressione è perda di energia. E quindi la depressione normalmente è connessa con l'energia, è perdita di energia. Agora, ha un aspetto psicodinamico. Quindi c'è anche l'aspetto psicodinamico. Esse aspetto psicodinamico la psicologia va a aiutare. E in questo aspetto psicodinamico è la psicologia che mi aiuta. Então, a persona ha un comportamento vittimizzante. Per esempio, la persona ha un comportamento di vittima. Precisa mudare il comportamento, la psicologa va a aiutare. Ha bisogno di cambiare questo comportamento e la psicologa è lì che mi aiuta. Ganhos secundários com a doença. Problemi secondari. Ganhos secundários. Ah, vantaggi secondari con la malattia. Sì, la persona ela usa la doença per alcanzare altri obiettivi dela. La persona si serve della malattia per raggiungere altri obiettivi. Então, il servizio di psicologia va a aiutare a identificare questi processi psicodinamici e lavorare in una forma saudável. Quindi la psicologia mi aiuta a individuare questi processi psicodinamici e mi aiuta a lavorarli per poterli equilibrare. Veja, tudo é bom senso. Vedete, em tudo c'è bom senso. Eu uso a psicologia. Eu uso a psicologia. Freud, Jung. Né? Eu uso os medicamentos. Eu uso anche i farmaci. Mas eu também uso o espiritual. Mas eu uso anche la parte spirituale. E o espiritual, ele está vinculado ao raciocínio clínico. E lo spirituale è legato, vincolato al ragionamento clinico. Veja, só um segundo. Veja, por exemplo, o paciente toma antidepressivo. Vedete, per esempio, il paziente prende l'antidepressivo. Ele começou a fazer a psicoterapia e começou a dominar a parte mediúnica. Lui ha cominciato a fare psicoterapia e a dominare la parte medianica. Ele começou a melhorar. E ha cominciato a migliorare. O antidepressivo vai sedar ele, portanto. L'antidepressivo quindi andrà a sedarlo. Perché sta sobrando. Perché sta sovraccaricato. Aí ele vai no médico e relata: estou tendo uma sonolência. O médico interpreta che a depressão piorou. E quindi lui va dal medico e gli dice: io sto avendo sempre più sonnolenza. E il medico interpreta questo come un peggioramento della depressione. E accentua l'antidepressivo. E quindi aumenta l'antidepressivo. E va inutilizzando la persona. E va inutilizzando. E questo provoca un inutilizzo della persona. Então, o raciocínio clínico tem que estar ligado ao raciocínio do espiritual. Quindi il ragionamento clinico deve essere collegato al ragionamento spirituale. Então eu montei um prontuário, um formulário médico. Quindi io ho fatto un prontuario, un formulario medico. Que possui uma sequência de raciocínios. Che ha in sé una sequenza di ragionamenti. Que coordena o grupo de ação espiritual. Che coordina il gruppo di azione spirituale. Com o grupo de médicos e de psicólogos. Com um grupo de médicos e psicólogos. Eu tinha vontade de vocês usarem esse material. Eu vorrei tanto que voi utilizaste questo materiale. Sim, grazie.
E esse é o motivo por que eu estou aqui. E questo é um motivo por que eu estou aqui. Volevo sapere se ha mai studiato l'effetto del fluoro sulla ghiandola pineale. A apatita è una struttura. Biochimico, Sì. A apatita è una struttura. È una struttura con, vamos dire assim, con aperturas. L'apatite è una struttura con delle aperture. Na verdade è il carbonato di calcio, ele possui aperturas. In realtà è il carbonato di calcio che ha delle aperture. E essas aperturas podem abrigar átomos. E queste aperture possono ospitare atomi. Então, por exemplo, ela pode abrigar o flúor. Per esempio possono ospitare il fluoro. Ou pode abrigar o lítio. Ou, ad esempio, ospitare il litio. Então, as estruturas de apatita, como por exemplo o esmalte dentário também é apatita. E quindi le strutture di apatite, come ad esempio lo smalto dentale, anche quello è composto di apatite. Então, naturalmente, esses compostos, eles podem interferir na estrutura do cristal. Quindi certamente questi composti possono interferire nella struttura del cristallo. Che io sappia, il fluoro, quello chimico che viene preso, ha un'azione inibitrice sulla volontà dell'individuo, cioè lo rende remissivo, lo rende a mo' di pecora. È stato usato tutta la situazione su questo. Sem dúvida. Há una necessità urgente di nós buscarmos o respeito ao equilíbrio da natureza. Senz'altro, c'è una enorme necessità per tutti noi di cercare un equilibrio in rapporto alla natura. Se você observar a frequência das ondas alfa, che sono as ondas sobressalenti nos estados di transe. Se voi osservate le frequenze dell'onda alfa, che sono le frequenze più salienti nello stato di transe. È la stessa frequenza dei sistemi biologici nella natura. È la stessa frequenza dei sistemi biologici presenti in natura. E portanto, una buona qualità dei stati di transe envolve un entrosamento con la natura. Pertanto, una buona qualità degli stati di transe interessano anche un buon rapporto con il regno naturale. Perché aggiusta la frequenza alfa. Perché questo aggiusta la frequenza alfa. Quando l'umanità distrugge la natura. Quando l'umanità distrugge la natura. Contamina as águas. Contamina le acque. Contamina l'aria. L'aria. Então muda a vibração, a frequência vibratória da natureza. Quindi cambia la frequenza vibratoria della natura. E dificulta os estados alfa. E ostacola, rende più difficile lo stato alfa. Então, além do flúor, que é um subproduto do fabrico do alumínio. Quindi, oltre al fluoro, che è un sottoprodotto della fabbricazione di alluminio. Que contamina, vamos dizer, exageradamente colocado nas nossas águas. E che contamina, ossia esageratamente messo nelle nostre acque. Outras tantas químicas que nós mesmo não sabemos. Ci sono altrettante sostanze chimiche che noi anche ignoriamo. E que um dia nós vamos nos aperceber disso. Ma che un giorno dovremmo comunque renderci conto di tutto ciò. Tenho a ideia di... Veja, io tenho un curso che io do... Por exemplo, io tenho un gruppo no Canadá che fa un curso por vídeos. Ad esempio in Canada io ho un gruppo di persone che fanno un corso attraverso i video di un anno. In Portugal também. Anche in Portogallo. E os alunos estudam os vídeos e periodicamente eu entro no videoconferência, no Skype, para tirar dúvidas. Quindi gli alunni studiano questi video e io periodicamente entro in contatto in videoconferenza con loro con Skype per rispondere ai loro dubbi. E una o due volte per anno io vengo presencialmente a fare una aula e
tirar dúvidas. E una o due volte all'anno io vado fisicamente e mi metto a disposizione per rispondere alle domande, ai dubbi. E no secondo anno noi facciamo un progetto pratico. E nel secondo anno noi abbiamo fatto un progetto pratico. Per esempio, montare una struttura di cuidado integrativo. Per esempio, mettere in piedi una struttura di cura integrativa. Cura integrata, sì, è cuidado. Cuidado integrativo. Attenzione integrativa. Attenzione integrativa. Okay. Non è? Usando questi concetti. Usando questi concetti. Non è? Lá em Portugal, nós estamos com um projeto para trabalhar com 30 pacientes com câncer. Lá em Portugal, nós temos um projeto com o qual trabalhamos com 30 pacientes malados de câncer. Exato. Cada grupo, nós definimos um roteiro de interesse do grupo. No primeiro ano, estudo teórico, no segundo ano, a fundamentação prática. E per ogni gruppo noi stabiliamo dei percorsi più in linea con gli interessi del gruppo stesso. Il primo anno è studio teorico, il secondo anno va più per la parte pratica. E per mantenere una struttura di conoscimento, di scuola, io fundei la Università Internazionale di Scienze dello Spirito, che abriga un corso. E per mantenere la conoscenza attiva e strutturata, io ho fondato una università di scienza dello spirito, esatto, un spirito. Che già tem un site in italiano che a Regina Zadella mi rappresenta qui. E questa università già presenta delle pagine web tradotte in italiano, grazie alla Regina che rappresenta questa università qua in Italia. Então, se vocês tiverem interesse, nós poderíamos nos juntar no plano dessa universidade e montar uma unidade aqui da Itália. Nós temos a Itália, estou indo para a Bélgica daqui a alguns dias também, tem no Canadá, tem nos Estados Unidos, nós temos no Brasil, em São Paulo, no Rio de Janeiro, estou montando na Amazônia, nós temos na África e Angola. Eu já não me lembro mais de algum lugar ou outro. O Equador também. Então, nós estamos formando células e juntando esforços para modificar os paradigmas. Porque as pessoas estão sofrendo muito sem que a medicina traga respostas. Noi stiamo lavorando. C'è bisogno di tradurre questa ultima parte? Sì. Allora, il progetto è quello di mettere in piedi anche qui in Italia una struttura che possa lavorare entro questi termini della Unispirito. Già sono state impiantate strutture in Ecuador, negli Stati Uniti, Canada, adesso in Brasile ce ne sono diverse, adesso una sta venendo impiantata nell'area amazzonica, in Africa, in Angola, Portogallo e adesso sta andando anche in Belgio. E Argentina. E perché le persone, ci sono molte persone sofferenti che non trovano risposte e soluzioni nella medicina tradizionale. Modificare il paradigma. E quindi lavoriamo per modificare il paradigma nella scienza. Queria agradecer os ouvidos pacientes, a energia de vocês. Infine, vorrei ringraziare le orecchie pazienti, la vostra partecipazione e pazienza. Queria dizer que o meu trabalho na estruturação dessa universidade é voluntário. Vorrei dire che il mio lavoro nella strutturazione di questa università è volontario.
Eu não recebo nenhum bônus financeiro para desenvolver essas tarefas. Eu não recebo nenhum bônus econômico para svolgere questo compito. E a minha produção intelectual é doação integral para as casas André Luiz. E le mie produzioni intellettuali sono donazioni integrali in favore della casa, delle case André Luiz. Que é um hospital com 650 crianças com malformação cerebral. Que é um hospital com 650 bambini que apresentam malformação cerebral. E a minha atividade profissional se dá no atendimento aos meus pacientes no consultório. E la mia attività professionale avviene nell'assistenza ai pazienti nel mio studio. Então, essa è tarefa che desenvolvo è lazer. Ah, ok. Quindi questa è un'attività che io svolgo nel tempo libero. Ma che levo molto a serio e quero fazer parceria con vocês, quero que vocês entrem em contato no site da Unitalia e a gente possa de fato acontecer. Ma io anche se la faccio solo nel tempo libero la prendo molto seriamente e ho molto piacere di condividere questo con voi. Vi invito tutti a entrare nel sito della Unispirito Italiano e scambiare, avere un contatto con tutti voi. Nós temos parcerias com a Igreja Católica, com o Movimento Espírita. Noi abbiamo una collaborazione con la Chiesa Cattolica, col Movimento Spiritista. Com variados segmentos de várias religiões, porque nós não trabalhamos com uma bandeira religiosa específica. Collaboriamo con varie correnti delle diverse religioni, perché noi non lavoriamo sotto una bandiera specifica religiosa. E o eixo central da nossa linha de pensamento é baseado na obra de Allan Kardec. E l'asse centrale, fundamento del nostro pensiero, è basato nell'opera fondamentale di Allan Kardec. Allan Kardec vai dizer que o Espiritismo está presente em todas as religiões e todas as culturas do planeta. Allan Kardec afferma che lo Spiritismo è presente in tutte le religioni e in tutte le culture del pianeta. E Allan Kardec diz que a ciência está dizendo que o Espiritismo está fadado ao fracasso se não acompanhar o progresso da ciência. E afirma anche que o Espiritismo é condenado ao falimento se não acompanha o progresso da ciência. Então, respeito à diversidade cultural e religiosa, de respeito à diversidade do gênero humano e ligação com a ciência está no eixo central dos nossos paradigmas. Quindi il rispetto di tutte le diversità di pensiero religiose, le diversità delle vari paesi del mondo e anche la collaborazione con la scienza sono i nostri principi fondamentali. Rispetto alla diversità culturale e religiosa, rispetto alla diversità culturale e religiosa, rispetto verso la diversità umana. Você sabe qual é a diferença entre diversidade cultural, religiosa e diversidade humana? Sapete qual é a diferença tra rispetto alla diversità culturale e religiosa e rispetto alla diversità umana? No. Sabe qual é a diferença? Não. Diversidade humana diz respeito aos gêneros. La diversità umana riguarda la diversità dei generi umani. Então é respeito à diversidade de gênero. Quindi rispetto verso la diversità di genere. Respeito à diversidade cultural e religiosa. E rispetto verso la diversità culturale e religiosa. E progresso da ciência. E il progresso della scienza. Tudo isso centrado em cima do amor e da solidariedade. Tutto questo è centrato assieme e sopra di tutto questo c'è l'amore e la solidarietà. Gesù per noi è un rappresentante dei grandi avatares che vieron trazer paz para a humanidade. Gesù per noi è il grande rappresentante di tutti i missionari che sono venuti a portare la pace. Essa è la visione di spiritismo che noi temos.
e que faz parte do eixo central do projeto dessa universidade. Questa è la visione dello spiritismo che noi assumiamo e questo fa parte dell'asse centrale del nostro progetto. La università è libera. Università è libera. Noi admitimos mesmo quem não saiba ler ou escrever. Noi ammettiamo anche quelli che non sanno né leggere né scrivere. Perché vamos aprender a falar na linguagem daquela pessoa. Perché noi vogliamo imparare a parlare il linguaggio di quella persona. Para que com aqueles conhecimentos aquela pessoa possa transformar a comunidade a qual ela pertence. Perché con quella conoscenza quella persona possa trasformare la comunità a cui appartiene. São alguns dos nossos paradigmas. Espero eternizar a nossa amizade com muitas décadas de trabalho e realização. Obrigado. Obrigada. Maestro vorrebbe ancora regalarci un brano, se siete d'accordo. Bravo! E prima ancora vorrei ringraziare il gruppo Giordano Bruno, qui di Padova, e gli amici che sono venuti a trovarci, sia di Ravenna che di Treviso, e Maestro di Vicenza. E anche due persone che sono sedute in fondo, che voi forse non avete notato, ma che sono comunque importanti. Una l'amica dottor Sergio, di Cristina, che è venuta apposta dalla California per incontrarmi qui, quindi è venuta da più lontano di noi. Ciao Cristina, che è là in fondo. E c'è una persona fondamentale che probabilmente senza di lei lui non sarebbe qui oggi, che è là in fondo, che è sua moglie, la dottoressa Marzio. Grazie. Ricordo che possa interessare, se volete segnalare a qualcuno, che il dottor Sergio sarà domani pomeriggio a Milano, abbiamo delle locandine, dove terrà una conferenza insieme al ricercatore italiano Daniele Golà, con il quale collabora da alcuni anni. E quindi domani pomeriggio a Milano c'è il dottor Sergio e Daniele Golà. E poi lunedì sera è anche la data della pubblicazione del libro degli spiriti, perché è il 18 aprile, e quindi è una data per noi importante. Il dottor Sergio terrà una conferenza invece dove parlerà su Gesù, e noi proietteremo dei brani di un documentario che attualmente nelle sale di cinema del Brasile, che si chiama Los Passos do Mestre, che sarebbe sui passi del maestro, che è un'interpretazione di Gesù secondo la dottrina spiritista. Quindi buona continuazione e conclusione con il maestro. Grazie. Volevo soltanto dire che offro questo brano veramente al nostro carissimo maestro che è qui stasera, e penso che, come facendo parte del gruppo Giuseppe Verdi, niente meglio che un'aria di un'opera, no? E come siamo all'inizio, come il maestro, il dottore ha detto, penso che vinceremo alla fine, ok? Allora vi offro, proverò, perché dopo 4 ore seduto il diaframma è un po', bisognava un po' fare il riscaldamento, però comunque perdonatemi qualche piccolo problema. Ah, in ultimo, vi è stato distribuito anche un volantino, prima all'inizio, di un incontro che si terrà a Villa Franca, dove ci saremo io e anche Enrico, Villa Franca di Verona. E c'è anche Aleandra, che è la nostra divulgatrice, lì in fondo. Che tremano d'amore.
Francesco.